Salve rapaziada, começando mais uma semana aqui, Mítico Jovem, que vai ser um pouquinho mais curta, a gente já fala sobre isso. É verdade, Hoje Ou já é... quer falar agora? Não sei. Já fala de, de, depois. <laughs> tá bom. Amanhã a gente viaja, né? Só <laughs> <Todo Mano. risos> pra <laughs> seguir, você tá bem? Tô bem, Como foi seu fim de semana? Foi um final de semana muito maravilhoso, digamos de passagem. Foi o um, meu, foi uma delícia também. Porque rolou Pod Party, foi a nossa festa, sensacional, Obrigado pelo mundo que foi, mano. foi sensacional. Mais de 3.500 pessoas lá, shows incríveis. É isso, a gente não vai falar muito, porque depois aí o Mítico faz um episódio só nós. É, de nosso, a gente fala sobre isso. Papel é o seguinte, Mítico Jovem. Fala, meu guerreirão. Eu amo. O quê? Falar de patrocinador. Ah, só você Vai Ainda filho. mais quando tá quentinho e crocante. Ó. Oh. Foi espontâneo isso, hein? Espontâneo, juro. <laughs> Ele modiscou com muita vontade. Eu tá gostoso, adoro. é porque tá, acabou de fazer, gente. Papai é o seguinte, gente. Hoje hum. não é um convidado especial, não. Por quê? É muito mais que isso. São dois. <laughs> e esse é um que eu vou chamar agora? Ah. Todo faceiro, viu? <laughs> tava dançando, tava ali animando Brincando a galera, com a gente. trazendo comida. Maravilhoso, eu sou seu fã. Mas hoje eu já vou falar dele. Porque primeiro eu quero fazer um bate-bola jogo rápido, porque hoje estamos com sadia. Hum. Eu amo sadia, porque ela me salva em todos os momentos do meu dia. Sim. E eu quero fazer um bate-bola jogo rápido com você. Faça. Porque eu sei que você ama sadia também, mas eu quero saber qual alimento você escolhe para qual determinada situação. Tipo assim, hoje foi um dia lotado de publicidade, a gente lotada. Todo que, dia que, é que você comeria? Nuggets. Rápido de fazer, gostoso. Tô matando um aqui. Entendeu? Você come quatro, né? Que dizem você já tá satisfeito Uma palmada. Oxi. Pra maratonar a série: pizza. Qual Com sabor? Tempo. Calabresa, que é a minha favorita. Frango. Frango. Frango é de frango, né? É. E se for um dia de muito corre, assim, tipo assim, não tô na rua, vou passar em casa rapidinho, mas quero comer alguma coisa gostosa? Lasanha. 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 Acho que é, lasanha. E se for dia de pó de pá? Sadia. Ah, sadia. que fofinho isso, né? Nem pareceu que a gente tava ensaiando <laughs> seis dias. Mentira. Não, a gente não ensaiou, não. Não ensaiou, não. Papo é o seguinte, Sadia, muito obrigado. A gente já fez trabalhos lindos com vocês. De MBA, verdade. Enfim. Já girou muita pizza. Já falamos com esse carinha que tá aqui. verdade. E vai ter um reencontro agora. Lectrek, vem pra cá. Porque ele que é o mascote mais amado do ele Brasil, né? É, gente... né? Ele é todo. Eu não sabia que você era tão altinho assim, tá? Cuidado com as minhas câmeras. Ele Electrek, é maior que você, vem.

Oh! Olha a desenvoltura! Obrigado, tá bom? Obrigado por todas essas comidinhas que você traz pra gente. E traz sempre trabalhinho. Mal pra nós. Vai com Deus, né? Beijo. Que, é olha olha o passinho, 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 olha o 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 passinho. Ele é fofinho! Mítico Jovem, eu amo Sadia porque me salva, como eu disse, sempre nos momentos da minha vida. Tá gostoso, tá facinho. Eu faço nuggets toda hora. Eu... Pô, aproveita e segue Sadia no Instagram, né? Exatamente, porque o nosso dia sempre pede Sadia. Tô muito feliz de trabalhar com Sadia porque realmente eu amo. Mas agora eu tô feliz pelo reencontro. Verdade, né? Desde. Não a, a vejo tá há anos. Desde quando ela tinha 15 anos a não te ver, irmão. Quando eu, quando... 16. 16. <laughs> 16. 16. Bate muita palmas pra ela. Que, mano, a gente fica falando que é dinossauro do YouTube, não sei o quê. Esquece que ela tem 23 anos, mas já tem não sei quantos de YouTube, vai falar agora. Bate palma pra o VTube nossa convidada. meu Deus, Deus do céu. Que saudade eu tava, vi. Ai, que fofo, que mentiroso. É sério, faz muito tempo que eu não meu te via. Faz muito tempo. E aí, só Desde bebê quando? nasceu. hã? Não, assim, se for contar trabalho que a gente às vezes se encontra, mas não tá marcado, entendeu? Entendi. Aí tem várias é vezes. Mas aí se vê muito rápido. É, mano. muito rápido. Agora quando a gente curtiu mesmo, juro por Deus, eu tinha 16 anos na festa da Kéfera, de 5 milhões. Juro por Deus. Ah, eu eu fiquei um mal. Não, era, eu, eu só lembro pra que... metade da festa. Nessa resto... época, as festas eram emblemáticas, né? Sim, era, era tipo um assim, momento. todo mundo se juntava para ir pra essas festas. Era um momento. Hoje em dia, as festas, tipo, ah. Tem cinco em um dia. Um <laughs> um dia, dia né? Você meio que tem que Mas hoje tá diferente. As festas subiu o nível. Será? Não, pô, a estrutura que o pessoal tá fazendo ah, festa. Ah, também, também, é verdade, é verdade, é verdade. Mas eu tô querendo dizer que naquela época eram boas festas. Mas naquela né? época também não tinha tanta parceria de festas. A maioria, é, mais difícil do povo fazer. Agora, eu queria agradecer, eu queria agradecer, eu queria agradecer, eu queria agradecer. Você já fez festa assim do queria agradecer? <risos> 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 inúmeras. <risos> Mas como é que faz? Depois, você grava durante a festa não, ou você eu, grava depois? Eu chego duas horas antes. Que isso, oh. Vi, Claro, eu, porque assim, eu quero ficar bêbada na festa. Se ah, você não sim. faz isso, aí... Lascou, eu sou muito responsável, entendeu? Com as suas públicas. É, com as minhas públicas, com as minhas parceiras, com tudo. Então chega duas horas antes, faz tudo, aí na hora da festa não me enche o saco. Fiz aquela hora, provou, tá postada, acabou. Aí. É isso. Me entrego. É Por isso. Isso que eu sempre fico bêbado de sumo. Bom, a, a, a gente fez. <laughs> A gente fez a Pode Para Ela agora. Eu fala isso, mas é verdade. É verdade. Mas é, eu já ouvi eu isso. É né? isso. A gente fez a Pode Para, a nossa festa agora, sexta. E muita gente. Ah, a gente achou que o Mítico e Igão iam ficar no palco. Não, não sei o quê. É. Papapá. Gente, não, gente. Não é hora disso, gente. A é hora gente quis curtir. A gente, é gente, é <risos> gente, <risos> gente <risos> pagou caro esses shows aí. A gente <laughs> quer ver os shows junto com vocês. Então é meio que isso. Quem faz a festa quer viver a festa. Não, mas quer a maioria viver. de quem faz festa não vive a festa. Porque fica. Então, eu, minha primeira festa foi com foi os famosos 15 anos, né? Então, quando eu fiz meus 15 anos, que inclusive foi, era no interior, então era muito mais difícil de ter parceria. Tinha zero. Eu, inclusive, eu paguei muito caro e fiquei pagando por anos aquela festa. Yes. Juro por Deus. Mas enfim, e aí quando eu fiz os meus 15 anos, eu percebi que eu literalmente não curtia a festa. Eu fiquei só fazendo foto com gente. É, um backdrop, não, não, não. porque é esse backdrop é bem brega. Que você fica lá na frente, foto com o fulano, é Fulano chega. E, tipo, eu não curtia. A hora que deu tipo 3 da manhã, eu tava lá fazendo foto ainda, não aguentava mais. Eu falei, a partir de agora, nunca mais. Aí pa... ah, teve a de 16 anos que foi a que Foi uma galera, pegou não, van pera aqui. Aí, o quê? Foi, foi, o tema foi, não foi? My não, mas mundo Foi O tema o foi, foi, tipo, foi. Que tava todo mundo... foi, acho que você, você foi, não foi? Não fui, eu, eu tinha alguma coisa pra fazer, mas eu lembro que teve matéria do Pânico. Por teve. isso que eu lembro dessa festa. é pra chamar Caramba. crush pro Christian. Aí teve o, o Victor Meniel com o Lucas Selfie fazendo matéria pro Pânico, zoando eu com o Picasso, com os quadros. Foi muito engraçado, juro, foi, foi demais. Foi, foi uma das interior, foi no interior, mas eu cheguei, fiz tudo que eu tinha para fazer e realmente curti, assim. Eu lembro até a metade da festa, o resto eu não lembro mais. Você já fez muitas festas? Muitas. Eu, desde que eu tenho 15, eu só parei. Na pandemia, ah, eu parei de fazer festa. Eu lembro que você sempre fez as festas. Todo Suas ano. festas sempre eram muito bombadas. Mas é porque Eu, eu <laughs> pensava, não uns temas legais, uma criatividade. S entendeu? Sim, a gente já foi numa festa dela junto. Eu fui de, era, nos era anos 90. Anos 90. Anos 90 até. Foi recente uma. agora. Não foi tão velho não é, foi. Um, um ano, ano passar. É, é. antes da Quanto tempo tem a lua? A lua tem seis meses. Mano, então... Nossa! Um pouquinho depois dessa festa, ele me pediu um namoro em agosto. Acho que a festa foi no começo de agosto. Ele me pediu no final de agosto e em setembro, outubro eu descobri a gravidez. Eita. Então foi, tipo, uma coisa atrás da outra, assim. Mas você não assustou? Muito, não descobriu muito. Eu sempre quis ser mãe cedo. Eu falava, ah, eu quero ser mãe nova. Mas minha... o que era só... O que tava idealizado na cabeça? Tipo, a minha mãe me teve com 24. Tá. E a gente tem uma diferença de idade maravilhosa. A gente é muito amiga. Muito... Então, eu queria ter essa vibe. Tipo, meio que uma amizade com a minha filha ou com o meu filho por conta da idade próxima. Mas, assim, né? Não tava planejando. Sim, até sim. porque eu tinha acabado de começar a namorar o Elico. ele me pediu um namoro, acho que deu, sei lá, três semanas a gente descobriu a gravidez. Foi Nossa. tipo isso. Eu tava, tipo, naquela fase de namorinho. Apaixonada. É, aquela delícia toda Sim, do começo. E aí eu falei, meu Deus, eu fiquei muito chocada quando, quando eu vi o teste. E ele nunca quis ser pai, nunca. E ele, ele falou, ficou, e ele ficou me... fala Sempre falou. Eu falei, que eu tô perdendo meu tempo aqui, né? Mas vambora. Peraí, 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 peraí. Você já falou e tal, mas pra falar pra gente ah. aqui, até homens também. Mas, tipo assim, quando você começou a suspeitar, como que foi? Você falou, ele, eu acho que. Pá, da gravidez? É. Na verdade, eu vou falar, tipo... Tudo, assim Na verdade, quando a gente tava transando, <laughs> pode falar transando, ah, né, porra. gente? Oh, oh. Se você quiser, pode Caralho. falar. F... Tá, então a gente tava fudendo. <laughs> é, literalmente começou a doer muito. E eu falo: o que tá acontecendo, gente? Não é pra doer. Uhum. Não é pra doer isso aqui, né? Também não é assim Aí eu falei, o que tá acontecendo? <laughs> o homem aí... não é essa máquina cara. <laughs> não é, Ela não é um coelho ela vai... tra... Também não é assim, falei, né? Peraí é... Pra não é um coelho transando Aí eu falei, o que, que é isso, gente? Aí eu doía muito, gente, era uma dor que eu pensava tava morrendo Eu ficava branca, assim, é à vista dor. Muita dor dor mesmo, assim, minha pressão caía Eu falei, tô morrendo <laughs> E aí eu falei Tadinha. pra ele, e ele todo assim, né, fofo ai ah, vai no médico, vai na ginecologista, vê o que é E aí no dia seguinte, eu tinha uma gravação Tava com a minha mãe falei: "Mãe, tá muito estranho, vamos na ginecologista." E minha ginecologista uma fofa, abriu o consultório novo da noite. Vou te atender. Fez um exame que chama transvagi... Tran... transvaginal. Transvaginal? Tá certo, então. É esse nome mesmo. Que coloca tipo um ultrassom dentro da periquita da, da, mesmo. E aí tava lá com o negócio, isso? e aí um, um tipo uma TV assim, né? Vendo ultrassom. E aí tinha uma bolinha bem pequena, tipo uma bolinha nada assim, no meio. Aí ela olha seu, seu útero tá muito inchado. Aí eu, ah, eu vou menstruar. Ela, ela falou: não vai. Aí ela falou: quando é que você menstrua? Deu, ah, do dia 8 ao 10, no máximo. Era dia 8, exatamente, naquele dia. lá ah, então, olha, tem duas possibilidades. Ou seu útero tá muito inchado, porque você vai menstruar e tem alguma coisinha aqui que vai sair na menstruação. E a sua dor pode ser outra, outra coisa, uma infecção no canal, a gente faz um estudo melhor da sua dor. Tá. Ou. Bebê. Aí eu, hã? Ah! E aí eu, o quê? Aí minha mãe, mãe, Gente, mãe... E a minha mãe, ela, minha mãe não, não presta muito. Ela começou a rir, que ela gargalhava. Acho que é, como fica nervosa, começa a rir. Assim, e eu sou sim. assim também, é da família. E ela começou a rir, eu comecei a rir junto. Aí a moça, ah, vocês estão felizes? Estavam esperando? Eu, Tava tá eu, esperando menstruar! Era assim, eu tô esperando uma cachoeira de sangue, moça. E aí, <laughs> tipo, foi isso, foi um susto. Aí ela é. falou assim: Olha, ah. para você descobrir a causa dessa dor, tem um antibiótico que eu posso te dar, mas se você estiver grávida, eu não posso te dar esse antibiótico. É, você vai ter que fazer um teste, se der negativo, eu te faço a receita online do antibiótico. Então vai pra farmácia comprar um teste e faz um teste. Nossa, você descobriu, tipo, no dia que dava pra descobrir, você descobriu que tava grávida. Porque, tipo, três é. semanas é muito no começo. É, não, eu descobri com duas. Quê? Duas ou três? Duas pra três, tipo Mas isso. Mas o seu corpo já tava dando indícios? Só essa dor ah. transando, mais nada. Uhum. E aí, tipo, até então eu acho que isso nem era um sintoma da gravidez. Foi uma. Foi uma coincidência, porque eu tava realmente com uma infecção no canal. E não tinha nada a ver com a gravidez. Tá. Então foi pra ser mesmo, pra eu descobrir, pra descobrir. Cedo. E que bom, uhum. porque eu era muito louca, porra louca. Tipo, eu bebia muito, eu não dormia, eu comia mal. Você tava nessa fase assim? Então, Tal, eu e o Eli não emprestava, sabe? Mesmo namorando, a gente era dois sem Luido. noção, sem noção nenhuma de nada. Então eu acho que acho que foi tipo um sinal mesmo de olha, vamos calmar né? Que tem um neném aí e <laughs> tal. Foi bom ter, ter descoberto o cedo por conta disso. Mas como aí... que você. Ah, tá não, que eu queria chegar ah, nele. Uhum. Aí eu cheguei pra minha mãe e falei, olha, me deixa ele O Eli já morava comigo. Muita gente acha que ele começou a morar comigo. Por conta da lua, mas ele já morava comigo namorando. Que isso, vocês foram uma a paixão gente... avassaladora. Ah, é, era mais fácil, entendeu? Era muito mais fácil. <laughs> já tava em casa. Já tava em casa, já tinha intimidade, <laughs> é foda-se. Assim, aí foi tudo de uma vez. Mano, vai ficar trazendo é. escova. Aí é. vai traz o short. Ai, Não, fica aí, e, mano. e a gente é muito bagunceiro os dois, então juntou todas as bagunças de uma vez só. E aí, enfim. Aí eu falei, mãe, me deixa em casa, passa na farmácia, compra um teste, eu vou subir e vou fazer o teste com o Eli, porque ele seria o pai, então deixa esse momento <laughs> com ele, né? Deus. Aí ela falou, não, eu quero ver, eu quero saber como vai ser. Eu falei, não, vai para sua casa, vou pra minha casa. Ah, não, desculpa. Ele é é o pai, mas ia fazer com a minha mãe, parceiro. E ia assim, mãe, vem cá, ah, Mas é porque mas eu que não que sabe, tipo, sabe, sabe por que eu não que que fiz que com ninguém. a minha é, mãe? Né, eu acho que ia ficar chateada. Eu né? faria com a minha mãe, mas sabe por que eu não fiz? Eu tava com medo da reação dela, se desse positivo. Porque mesmo que ela é uma mãe super parceira, mesmo que ela. Pode assustar também, né? Entendeu? E vai que ela não consegue disfarçar. Mas você tá certo, tem que fazer com o pai, mesmo. Aí eu, eu, tô falei... Aí eu falei: quer saber? Vou deixar a minha mãe de lado. Eu falei, mãe, deixa eu, deixa eu. Não, deixa eu ver se é real mesmo. Subi, minha mãe já ia pra casa dela mesmo, foi. Aí eu cheguei pra ele e não conseguia falar. Meu Deus! Do céu. Eu não conseguia falar. Mas você mandou aquela mensagem para ele no WhatsApp, tipo assim precisamos falar não, pessoalmente? Não, nada. Não mandei nada. Ai, eu só cheguei você só assim. Só pegou ele pelo pulso, tipo assim. Não, menina. Eu não conseguia nem fazer isso. Ah, tipo, eu cheguei assim no quarto, eu tava tão nossa, passando mal que ele me deu um oi assim, ó, oi e eu fiz assim. Tipo, eu tava meio fora da casinha, eu não tava bem da cabeça. E aí ele chegou, foi me cumprimentar. Oi, como foi o dia? Eu assustei aí ele. Você tá bem? Você tá, não tá, tá, tá nervosa? Aí eu, branca, pálida, a boca sumiu assim. Que isso? Aí ele, o que aconteceu? Que você tá bem? Aí eu sentei e falei, olha. Não sei como te falar. Ou eu tô com um negócio aqui, um cisto, alguma coisa no útero, sei lá, sei lá o que é. Ou eu tô grávida, tenho que fazer um teste pra descobrir o que é. E eu não sei mais o que fazer, comprei um teste, fiz nossa, assim. Nossa, já chegou com a bomba toda pra ele. Aí ele. Aí Oi. ele falou assim, tipo, eu só queria comer um petit gato, mano. Se <laughs> tá que já isso. assistiu a série agora, é, mano. Nossa. E aí ele ficou com uma cara de bunda assim pra mim, aí eu, e aí? Aí ele, vai lá fazer o teste, aí eu, não. Não, aí, eu, aí começou a bater a negação dentro de mim. Aí eu não, não vou fazer o teste. Aqui o, prim o primeiro xixi do dia é o que é mais certo, do teste tá certo. Vamos esperar amanhã para fazer o teste, aí ele. Você tá louca? Você me joga essa bomba agora? Quer é que eu espero até amanhã pra fazer um teste? Você vai mijar nesse palito agora? <laughs> aí eu não vou mijar nesse palito. Vai mijar assim. Eu falei tá bom, vamos lá. Aí eu jantei, bebi uma água, ah, uma eu garrafa. Muito medo, muito medo. Hoje. Eu tinha certeza que ia dar positivo. Ah. A sensação já era tipo eu tô grávida, sabe? E aí eu tomei margaritas tanto assim para ter bastante xixi para não falar que tá errado o teste. Aí no vaso, tipo, três segundos do xixi correndo ali no, no, no teste. Já, da, já deu positivo, assim, na hora. Foi rápido? Foi muito rápido. E aí eu olhei aquilo e aí começou uma negação na minha cabeça. Mesmo que eu sempre quis ser mãe, eu reagi muito pior do que o Eli. Eu fiquei muito na negação. Ah, no... porque tá contigo, é normal. É. Vi. E aí eu fiquei, pega meu Deus surpresa. do céu, o que tá acontecendo? O que tá acontecendo? E aí eu olhei aquele teste e eu não conseguia verbalizar, tô grávida para ele, Eu deu positivo. Eu só fazia, pega a caixa e compara. <laughs> Sei lá porque eu fiz isso. E você já sabia que tinha dado positivo? Já. Né? Aí, ele, certeza, aí ele está grávida, Deus. Pega a caixa, compara. Eu já sabia. <laughs> aí ele olhou e ficou igual um, um tonto assim, ó. E ele, ele tava achando que a de Covid, tipo, ele não tava entendendo o que que era. Ele Tadinho. ficava assim, ó. Aí ele fala, aí você tá grávida, eu só fiz assim nele. Aí eu sentei, eu falei: não, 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 eu não, não, não conseguia acreditar. Meu Deus! E eu tava anêmica na época, toda cagada. Aí ele, vamos cuidar da sua anemia. Vamos... Ele, fez um, ele fez um script na cabeça dele, um briefing, ah, assim. Um Na mano. hora, em um minuto, assim, ele montou todo ele o ele cenário. Não deu, ele não ficou tipo assim, meu Deus. Nenhum não minuto. Pai, ele nenhum minuto. segurança. Ele, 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 ele se preocupou em me dar segurança. Porque que ele viu foda, que eu tava caraca, desesperada. Ele, eu acho que ele foi muito forte. Mas aquela. Aquela noite, tipo, ele varou acordado, pensando e chorando. Eu falei: Você tá triste? Ele não, tô muito feliz. Aí eu: Por que, que você tá feliz? Você nunca quer ser que é pai? Aí ele, Porque agora fez um sentido. Ele tava numa fase, ele tinha acabado de sair do Big Brother, não fazia nenhum ano. Ele tava numa fase que ele não entendia o porquê que a vida dele, que era totalmente low profile, tinha levado esse rumo. A galera pra... falando da vida. É, né? que para ele não fa... Ele nunca quis ser famoso. Ele nunca quis ser rico, ter muito dinheiro. Ele, ele sempre foi uma pessoa muito, tipo... Ele é de viajar, ah, Vocês viram isso, aqui. Mano, percebi Ele isso. veio aqui. Viram. Ele sempre foi muito, tipo, ah, minha vida tá ótima, assim. Uhum. para mim, ele, ele vai pegar uma mochila, vai pra Arábia Saudita, irmão. Não, não tá tudo gente. Bem, é, não. Ele quer me levar pra Alasca agora. <laughs> tipo, do outro lado do mundo, entendeu? Ele é assim, é do jeito dele. Ele, ele é o que faz ele feliz. Então, ele não via sentido no Big Brother. Aí, ele falou, eu nunca ia te conhecer. Não é o mesmo ciclo, ele morava no Rio, eu sou de São Paulo, não tinha nada a ver nas nossas profissões. A gente nunca ia se conhecer. A Lua nunca ia existir. Não era a Lua na época, mas eu nunca. esse bebê nunca ia existir. Agora tem um propósito, porque eu fui pro Big Brother. Caralho, ele teve essa reflexão. Foi tipo, em minutos. E um, isso, eu <laughs> ia falar em um <laughs> dia, foi em minutos. É, tipo, na, na madrugada, ia chorando mas sozinho. Todos os meus parceiros que viraram pai, eles falam assim que. Óbvio, com ele foi muito cedo, né? Mas. Normalmente o homem ele vê a criança, ele toma uns, todo um pai norte, né? Todo Mas pai todo mundo fala isso. assim que muda tudo. Hoje tudo. em dia a vida de vocês deve ter mudado completamente. Mas ele lidar com isso assim, ele foi forte e fez esse script rápido? Muito. E a gravidez inteira, ele levou assim. Ele, ele sendo tipo, a Fortaleza e me passou na segurança o tempo inteiro. E tipo, eu, eu achei que alguma hora ele ia surtar. E não, até hoje. Ele Segurou surtou. as pontas? Sempre ele foi. Ele foi muito parceiro. E, não, e pra contar pra tua mãe que tinha dado positivo. É, eu liguei de vídeo, bem de boa, assim, falei, quer saber? Eu... Vou ligar. Nada, né? E ela ia e ela não ia esperar. Ela chegou na casa. Ela, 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 tipo assim, ela tava chegando na casa dela e eu já tava ligando. Porque ela já começou a mandar mensagem. E aí, aí? Já deu tempo do teste, ainda positivo não deu? Uns que... <laughs> ela sabia que eu ia fazer o teste. Aí eu queria fazer uma surpresinha, né? Por um sapatinho na caixinha. Levou se Aí eu liguei para ela, ela tava com você, E mostrou né? o teste, ela. Deu, deu positivo. Ela, mentira. E ela começou a rir de novo. Aí eu falei, meu Deus, minha mãe não bate bem. E ela rindo <laughs> e ela riu, ela riu, ela, ri, ela ri. Eu, Mãe, o que, que foi? Ela, é isso aí, filha. Vambora, vambora. Mano, vambora. Eu, que eu, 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 eu só queria embora. tirar uma dúvida com você, assim, para os também que vão é. ser. O que que, que fica passando na cabeça a partir do momento que você aceita, tipo assim, mano, agora esquece. Agora você eu tô criando, que a vida mudou. Tô é. criando outro ser humano aqui dentro de mim. Eu vou ter, Sim. nossa, ela vai depender de mim. O que que começa a passar pela cabeça? Eu acho que foi muito diferente o que passou pela minha cabeça durante a gravidez e depois que ela nasceu. Durante a gravidez, eu passava na minha cabeça: tô grávida, tô arrasando agora. Vão beijar meus pés, o Eli vai fazer tudo o que eu quero, a minha <laughs> mãe. Você se sentiu super poderosa? Super poderosa. Ia é tipo, ser é porque eu, demais. É, eu escolhi viver a gravidez. Tipo, eu falei, eu não quero. Tipo, vão vir sintomas, vai ser difícil, vou ter que, eu vou ter que aprender muito, mas eu quero viver isso aqui, fazer ser leve, ser gostoso. Então, tipo, eu amei ser grávida. quero ser grávida logo de novo. Eu amei ser grávida. Sério? Achei incrível. Tem muitas mulheres que têm uma experiência horrível, né? Muito sintoma, muito enjoo, fica mal, Sim. muito sono. Eu tive muito sono, alguns sintomas, mas eu amava, assim, amava muito. Eu acho muito bonito, tipo assim. Não o lance. A, a mulher também, ela fica bonita, porque o cabelo. A minha mãe já me explicou uhum. isso, é, né? Cabelo fica, fica bom e tal. Tudo. Mas parece que a mulher tá. Mano, todo mundo ao meu redor ficou grávida, assim. Eu sempre vi a pessoa, tipo. Parece que tá brilhando, é, né? É, tá brilhando. tá tipo assim, mano. Tô com meu filho, a minha é, filha. É, muito aqui, legal. Muito eu, louco, eu, eu amei é. viver. Só que assim, gente, quando eu engravidei, eu nunca tinha pego um bebê no colo, assim. Nada, não sabia nada. Não sabia trocar uma fralda, não sabia. Você fez aqueles cursos? Todos que existem no mundo eu fiz. Aí eu é me, chato Até de me fazer? julgaram. Falaram, nossa, você tá fazendo curso? Que dia é uma lamentação. Cuidar Aí, do meu filho como? Eu, eu, você é mãe pela primeira vez. Que, que isso, gente? Me deixa. Aí eu falei, gente. <laughs> me deixa em paz. Deixa eu fazer, meu me Imagina deixa, ela grávida. Porra, não deixa posso fazer, eu fazer. não posso fazer porra nenhuma. Me deixa fazer um curso, sabe? Que Saco. Aí eu falo, gente. Eu, tem informação aí, porque não tem né? Aí eu fiz todos. Fiz de primeiros socorros, eu fiz primeiros cuidados, eu fiz de amamentação. Eu Teve fiz... um que serviu... na óbvio, todos, né? Hum. Mas o que você fala assim, nossa, se eu não tivesse feito isso, isso aqui me salvou agora. Primeiros socorros, com certeza. Porque agora a luta tá entrou na alimentação e aí ela faz um eu falo, ai, tá engasgando Eu tô que é. aqui pra manobra já Eu tô aqui pronta já pra catar ela já Então assim, fez toda a diferença Porque eu, qualquer momento, Deus me livre, não vai acontecer Mas tem que estar preparada Sim. Acho que esse é, assim, toda mãe, todo pai Deveria fazer, se tiver oportunidade Na internet, temos precisa apagar o curso, gente Na internet tem como você aprender as manobras No YouTube tem Mas um que, tipo, na teoria é lindo Mas na prática não funciona nada Foi o de primeiros cuidados Como pôr a roupinha, como dar o banho A criança não, não, não fica, não. fica gente, calma Gente, nada nunca. daquilo que eu aprendi eu fiz porque, tipo, não deu certo. É na prática. Na né? prática, não. No primeiro banho da minha filha deu um caldo nela, assim. <laughs> Juro por Deus, tadinha. Foi tipo, ela. Aí ele olhou para mim eu tava com uma carinha de choro, tipo, ai, tadinha. E aí, eu fui dar banho nela de novo, depois ela tinha três meses. Nossa, Nossa! Cri... <laughs> mas, mas a sua gravidez, tá? Você achou que você ia ser paparicada e tal? Fui foi isso? Muito paparicada. Nossa, muito desejo? Eu comi ração de cachorro. Como que foi o Mas dia você e por que que sentiu muito, isso? Muito, é? eu desejei muito. Eu dava água na boca, eu sentia o cheiro, subia. Tava lá o potinho... Que isso? Eu... Tipo, uma, uma vontade Gente, de eu não sei explicar. Eu, eu, agora eu não sinto mais, agora tenho um, aflição. Não. Mas na hora eu lembro da sensação perfeita. Eu tava longe do pote, assim, parecia que... Com... A, a grávida tem um olfato melhor mesmo, assim. A minha mãe conta que, quando ela tava grávida de mim, ela sentia o cheiro do ar-condicionado, assim, do, do shopping, assim. Do, das ventilações, da poeira de dentro. Carai, assim. Eu vi, vira uma de loucura, cura. assim. Aí a gente vira um, um, uma super poderosa super mesmo. Poderosa. E aí eu senti o cheiro lá de longe, assim, vindo. Eu, que cheiro é esse? Aí eu cheguei por falei, nossa, que cheiro gostoso, parecia uma terrinha molhada, assim, <laughs> não, não sei explicar. Eu comi um grão. E... Um só. Que foi o que ele deixou comer. Mas é a, mesma, é, é a mesma coisa quando você sente vontade de comer alguma coisa. E quando você come, é a mesma sensação. Tipo, é gostoso. É a, é a mesma coisa que eu É a mesma coisa, mas é tipo uma mistura, assim. tipo É um pouco mito também. Tem, é, tem algumas coisas que você tem vontade que nem vocês têm normal, que não estão uhum. grávidas E tem vontade É a mesma coisa. Mas tem algumas coisas que vem uma, uma ideia de misturar uma coisa com a outra, assim, muito estranha. Minha mãe comeu arroz, arroz cru com chocolate branco. Então, vem como que ela casou isso na cabeça dela? Eu vi hoje, a, a, esses dias, a Yasmin Castilho também, que é a minha amiga da internet A Yasmin Lucas, comeu tô, coisa. Um beijo pra vocês, parabéns. É, ela tá gravidinha, coisa marinha. Sim, linda. são lindos. E ela, e, ela, e ela comeu alguma coisa estranha também, de alguma mistura que ela postou no Instagram dela, que eu fiquei, gente, faz sentido pra grávida. Porque mistura um cítrico com doce, assim. Não aí sei. tinha amiga da minha mãe que ela, ela molhava o pano. Na terra e ficava chupando. Não, aí já é demais, né? Mano. Eu já havia falado de uma que comia tijolo. É? Tá? é, é mas tem, eu sinto que eu ficava com um paladar meio assim, quando falava que tinha um gostinho de terra, eu ficava. Hum. Será que é isso, né? Que mais de estranho você comeu? Só, só a ração, foi o que ele permitiu. Ele falou mas, que minha filha dele, a filha dele não ia comer coisas estranhas. Mas aí de madrugada, <laughs> tipo assim, às vezes de madrugada, nossa, tô com fome, que era uma pizza. Tinha essas coisas Sim, também? Tinha é isso, mas como eu tava anêmica, nos primeiros 3, 4 meses da gravidez, eu só comia, tipo, fígado. E arroz e muito feijão. E, e tomava, eu coloquei. E... Coisa, ferro na veia, porque eu tava muito anêmica. E aí, pra anemia numa grávida, é perigoso assim, sabe? Não, se você perguntar por quê, eu não sei, mas sei que é. você sente que você deu uma mad... Óbvio, né? Você virou mamãe, mas você sente que deu uma amadurecida assim também? Porque eu, eu vendo seus conteúdos agora, eu vejo você tipo m... pô, a gente conheceu, eu era moleque, você era... Não, parece que é outro ser humano. Mano, <laughs> mas bom, é tipo, é, é uma evolução normal da vida, assim, é, mas eu assisto e fico assim, pô, ela falando da gravidez dela, agora você não pode delas ali também, muito, muito legal. Você sente que, tipo assim, nossa... Hum, sou mulher. Eu sinto que. Não. Eu ainda acho que eu sou uma menina de 15 anos, quando as em algumas coisas que eu penso, mas por fora o que eu vivo, o que, o que eu, tipo. É literalmente, a maternidade traz muita maturidade. Mas algumas coisas eu ainda me sinto muito menina, sabe? Eu não. não enfim, mas acho que é mais eu comigo mesma. Mas os dois momentos que mais me amadureceram na vida foi o Big Brother e foi o, a maternidade, com certeza. Mas você sente que, que a galera mudou, é, como te enxerga também? Tipo assim, antes era VTube, mais jovem, com certeza. agora é a mamãe. Mas eu acho que. Por eu ter escolhido expor a minha maternidade toda, assim, eu acho que fez com que as pessoas enxergassem por dentro o que eu tava vivendo, assim. Uhum. Então, mesmo eu mostrando que eu tava mal pra cacete, as pessoas falavam, ah, eu também fiquei mal pra cacete. Então, aí eu acho que trouxe um pouco de, de verdade pras pessoas. Mas eu, sabe? Acho, eu achei isso muito legal, porque tem um lance. Né, óbvio, eu acho que a gravidez ela tem que se romantizar no ponto certo. Desromantizar é o quê? É lindo ficar grávida, muito. é uma bênção, é um filho, é uma filha, enfim. Só que, porra, a pessoa fica enjoada, fica, tipo, querendo ou não. A, a, a mulher pode perder a autoestima, pode se olhar e não, não gostar, pode rejeitar a criança de começo. Mano, rola um monte pode. de coisa. Hum. Eu vi minha mãe grávida da Manu, né? Tipo, minha mãe, tipo, às vezes ela tava muito estressada e você via que aquilo tava um saco para ela, mano. Muito, tipo, mano. Dor no pra final, levantar gente, dor pra fazer no, tudo. É, no Dô final. É uma dor pra levantar, não aguentava mais. Tipo, não aguentava mais. É, é, é punk, mas eu acho que. É que tem mulheres que vivem a gravidez de uma forma muito difícil. E tem mulheres que vivem o parto de uma forma muito difícil. Tem mulheres que vivem o puerpério de uma forma muito difícil. O pós, né? É. Eu, pra mim, o pior foi o puerpério. A gravidez foi de boa, o parto eu queria que fosse um, foi outro, mas eu super aceitei, tá certo? Mas, mas isso foi um acordo. Tipo, o que você decidiu? mostrar e falar sobre tudo da sua gravidez. Se você sabia que também ia ser incrível uhum. que você fez eu vi reverberando para caralho o seu trabalho e tal, falando sempre as matérias falando que você é muito da hora, que você é sincera nas coisas que você fala, eu falei pô que legal. Mas por que que você decidiu mostrar desde o início, sabendo que também eu vejo por exemplo para mim uma das coisas que acontece com a vizinha, por exemplo é que ela filma desde sempre as crianças uhum. dela. E acontece qualquer coisa, a criança faz... ah E sai matéria, que é. não sei o quê. Eu falei, caralho, eu não sei se eu ia ter paciência pro meu filho cair a galera ficar enchendo o saco. Como que foi você pensar fazer então, isso? Então, na verdade, eu acho que eu não pensei. Tipo, hum. eu só fui indo. Como eu tô desde 13 anos só indo, sempre mostrando a minha vida toda crua, a nua a e crua. A gente você indo pra escola. É, viu, é, viu tudo. Viu o primeiro tudo. beijo, meu primeiro namorado. Viu, tipo, tudo da minha vida. Então, acho que foi muito automático... Eu. Gente, tô grávida! E começar a mostrar. No início foi muito automático. Mas quando eu vi que a forma que eu tava levando, tipo, de mostrar tudo da forma que era, que tava ajudando muitas mães, que foi principalmente com o vídeo do corpo, quando eu fiz o tour da gravidez, aquele vídeo foi o que, o que me vi. fez entender a responsabilidade que eu tava tendo com as mães e o quanto tava ajudando muitas mães. Gente, foram, tipo, vídeos, inúmeros vídeos que eu recebi, em e-mail, assim, de mães chorando, falando, pelo amor de Deus, agora não tô me sentindo sozinha, é realmente, tipo, que legal, alguém tá falando sobre isso. Aqui me deu um propósito. Hoje em dia o meu conteúdo virou meu propósito. Antes era... Porque eu amava fazer, mas eu não Eu tinha perdido um pouco do sentido que eu, do que eu estava fazendo. Depois que, da maternidade, eu entendi, sabe? Virou Já o meu propósito. Dá, é Foi muito, é muito gostoso, assim. É uma troca com as mães que me acompanham muito leve. Porque elas juram por Deus que eu que tô ajudando elas, mas na verdade. A maioria a mãe, é muito mais tempo que eu. E elas que me ajudam. É cada dica que elas me dão. Tipo, a minha filha começou a conseguir fazer cocô por conta de uma mãe que me deu uma dica de pôr na pica a assim. Então, tipo, <laughs> é uma troca muito legal, mas sabe? Mas é, e o lance também, Vi, porque você tem... Querendo ou não, você é uma influenciadora de muito sucesso. Pô, graças a Deus, trabalhou muito para isso. Mas você podia muito bem pregar uma maternidade perfeita. Nossa. Tudo lindo. Não sei o quê. Uhum. E eu sou a mamãe que malha. E poderia <laughs> ser também, mas o que eu tô querendo dizer é tipo, que você teve uma gravidez completamente normal, evidenciou isso, e aí isso ajuda, tipo, as mães que estão em casa e fala assim: Meu Deus, que bom, mano. Porque eu tava me cobrando, porque, na, pô, por exemplo, minha mãe ela engordou 40 quilos na, na minha gravidez. Imagina se fosse na Meu época Deus que as... Você? Ah, vim eu pra trabalho. arrebentar, vou... é, então. A Patrícia é foda, pessoal. A pessoa, primeira gravidez, não sabe cê, lidar com muitas coisas. Muda o corpo da mamãe, mano. Com certeza. Aí, como. Imagina se fosse na época de Instagram, minha mãe olhando, sei lá. Fulano de tal engorda três, que ele meio em choque. Tipo, pessoa... Ou a aquelas mamães famosas que, tipo, você é louco? Desde a época da TV, você via lá, sei lá, uma, uma apresentadora, uma atriz uhum. muito linda. Ela tava grávida, é, nasceu o filho e daqui a pouco ela já tava belíssima. Então, não, as, as mulheres falavam, aconte... mano... Eu achei que isso ia acontecer comigo. Você jura? Eu, eu juro por Deus. Eu falava, porque tava pra minha mãe. Mãe, é... Quanto tempo voltou o seu corpo? Ela olha, quando você tinha uns quatro meses, meu corpo começou a voltar como era. Só que minha mãe aumentou exclusivamente o tempo todo. E a amamentação realmente faz o corpo, o metabolismo, ser muito mais rápido. E a minha filha, ela, ela amamentava, ela amamenta, só que, tipo... Não é exclusiva ela tem a fórmula com a sondinha porque eu não produz muito leite. Então é outros 500. Mas eu tinha muita, muito isso que falavam: amamentação emagrece, a amamentação volta o corpo. Eu ficava, nossa, então tá amamentando, meu corpo vai voltar rapidinho. Gente, não voltou até hoje, tipo. E é isso, sabe? Então, é, eu tinha isso na cabeça, porque eu via o corpo voltando de todas as minhas amigas influenciadoras, voltando muito rápido. E realmente, tem muitas meninas que voltam rápido mesmo. Não é plástica, gente, não é lipo, volta rápido mesmo, é a genética. É de cada organismo, né? É de cada organismo. Tipo a Tatá que faz uma delas comigo. Não pode delas. Voltou muito rápido o corpo dela. E é dela, sabe? Só que ela tem muita responsabilidade do tipo: pra que, que eu vou mostrar que meu corpo voltou rápido na internet? Só pra frustrar outras mães que não estão voltando. Porra. Então ela fala: gente, eu não vou mostrar, porque não vai te ajudar em nada. Então ela tem essa consciência. E eu acho isso muito legal da parte dela. É, porque não é algo que a corriqueira pra tudo. Só mundo... vai criar uma, uma. Por exemplo, se, ela me... se eu assistir isso eu ia falar: caramba, tô atrasada, eu tenho que correr pro meu corpo voltar. Ela ia me causar uma isso. Pressão, e né? ela tem essa consciência. Eu achei isso muito legal. Que legal. Então, tipo, eu já sei que a minha maternidade, a Tatá também sempre fala isso, é da maioria. É do corpo. Demorar para voltar mesmo. A maioria das mulheres passa por isso. Os hormônios caem. Muitas têm que fazer reposição hormonal, entre outras coisas. E, tipo, é... eu sei que eu sou influenciadora, eu sei que hoje tipo tem muitos seguidores e muita gente fala, ai, ah, é artista, nanana. mas eu acho que, tipo, eu sou uma pessoa normal, entende? Quando eu me vejo assim. Somos, é, e que... as pessoas veem que, tipo, ai. Não, você tem que ser, tipo assim, intocável. Tem que estar perfeita sempre. Não, gente, Maca. eu nunca tô perfeita, eu tô eu sempre cagada. Quando você <laughs> sentiu o seu corpo mudando mesmo, você ficou maluca? Você aceitou de fato? Como que foi esse processo? Tipo, nossa, tá vendo? Ah, mudando, eu acho que, que eu lembro. Eu não sei porquê, mas você falou que assim, veio uma cena que quando saiu a primeira estria na barriga, e eu falei pro Eli, que é homem. Aí eu cheguei assim pro Eli. Falei, amor, olha isso, olhando no espelho. Uma estria. Ele ficou desesperado, achando que eu ia surtar. Ele começou a jogar no Google. O que fazer com a estria? Calma aí, amor. Eu vou ver aqui pra você o que, que eu faço. Calma aí. Deixa eu ver. Olha, tem uns cremes aqui, não sei o quê. Deu amor, eu não, tô de boa. Ele, tá? Eu falei, ah, tá muito feliz? Não, tá de boa. Eu falei, tudo tá bom, tá de boa. E tipo, eu acho que aí eu percebi que. Eu acho que eu construí tanto na minha mente que ia chegar o momento que meu corpo ia mudar, que não ia ter volta, que eu me. Eu fiz muita terapia, faço muita terapia desde os 11 anos. Então também me ajudou muito, tá? Ah, tipo, eu entender que, olha. Pode ser que do nada estoura estrias. E realmente, foi do nada. No último mês, voltando duas semanas pra ela nascer, tum, estourou estrias. Então, eu... eu não tem problema. Não, e tipo... É, é isso, sabe? O, o corpo tá recebendo um bebê, gente. Um, um ser novo. E tá esticando ali um bebê. A lua nasceu com quase 4 quilos, 3 quilos e 600, assim. Caramba, saudável. Ela nasceu grandinha. grande, grande. E ela nasceu muito alta já. Quase com 40, Sim. quase 50 centímetros. Eu nasci com 51. Então, menino. Menino, é gigante. ela vai ser alta então? Hein? É, eu acho que vai. Ou ele é um alto, eu não lembro. É, ou ele tem 1,90. Aí é, tem a altura. 1,89. Ô, oh, Vi, tá, vamos lá. Você começou na, no YouTube com 12? É, 12 para 13. Por quê? O, o que, que era a sua referência? Porque hoje em dia eu entendo. Se assim, eu falo assim, mano, a galera pega, já tá no TikTok. Porque tem muito influenciador. Mas naquela época não tinha tanto. Não tinha. Hoje muitas, muitas pessoas começam pensando numa renda também, né? No, sim, um sim, trabalho, uma, na, na profissão que hoje se tornou. Naquela época, você sabe, não era profissão ser youtuber. Era Nunca. tipo um hobby. Você sabe também. Mas quem que você assistia? Era divertimento. Eu assistia a Tassiela Coleia. Assistia a Nina Secrets. Assistia Maquiagem. a Kéfera. A Kéfera assistia muito. Maquiagem. Kéfera, mano... Saudade. Porta dos Fundos, Parte dos Reis. Mas o, pô, você. Pá que te pariu. Parte que te pariu. Ah, era mal, muito pátio pátio bom, Paty que te pariu, pátio pátio pátio, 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 eu mano. Eu encontrei ela esses dias falando, nossa, parte, não sei o que, enfim. Muito bom. É... Mas é porque, tipo assim, ó, eu comecei no YouTube, eu, por mais que eu tô há 13 anos, eu comecei com 20. Uhum. Mas eu já tinha uma consciência. Você, com 11, 12 anos ali, pra você pensar: vou criar meu canal, vou fazer isso. Quem botou isso na sua cabeça foi você mesmo. Eu acho que foi um... Um acúmulo de coisas, assim. Tipo, quando eu tinha... Ah, voltando muito. Quando eu, eu tinha seis anos... <laughs> Eu fiz uma peça de teatro sem querer, porque minha mãe, ela tava. Como assim? Minha mãe fazia faculdade. Ah. E ela tinha que entregar um trabalho, que era uma peça de teatro. Certo. E ela precisava de uma criança pra fazer uma parte da, de uma cena lá. Ela olhou pra dentro de casa. E olhou <laughs> pra dentro de casa e falou: vai você. <laughs> tipo isso. Vai você. Mas você já dava indícios de ser artistinha? Eu sei lá. Se dava, ela nunca me. Acho que talvez sim, não sei. Ela só falou: acho que você vai, vai conseguir fazer. Me ajuda aqui. Foi tipo isso. Aí eu fui. Só que ela viu que meu olho brilhava, assim, que eu decorava as falas das pessoas, e Ai, que eu que adorava, legal. e que eu ouvi os cenário. Aí eu falava, mãe, tá faltando isso aqui do cenário. Minha mãe que tava fazendo a peça. Acho que era de letras, não lembro agora qual era a faculdade que ela tava fazendo. Mãe, acho que tá faltando isso aqui do cenário, que esqueceram. Olha, mãe, o fulano é Roça hein com cinco aninhos <laughs> falando, jogando todo mundo lá. E aí ela falou, nossa filha, você é gostou. Eu falei, mãe, eu amei. Nisso, ela me colocou num curso pra criancinha mesmo, de teatro, e que durou poucos anos. Acho que eu fiquei até os seis, um ano no máximo. E aí eu saí e com nove anos eu voltei para um curso de apresentação mirim que era tipo um para aprender é, um pouco de cultura de é tá. muito legal. E aí eu fiz ó, com com nove e fui até os 11 E aí com 11 anos eu falei caramba, eu tô adorando fazer isso. E o curso ia acabar. Ah, tudo não fazer. Isso. Ah, eu vou abrir um canal no YouTube, vou continuar me comunicando porque no curso a gente testava e com um programa fake assim, mas que ia para uma para TV regional de Sorocaba. Então eu ia para televisão, mas bem Quase ninguém via, assim, acho uhum. que ninguém via, na verdade. Mas ia. E aí aqui, eu me... gravar aqui eu me deixava muito feliz. Aí o canal no YouTube era de graça para criar, né? Não era igual o curso que eu tinha que pagar. Aí eu falei assim, então eu vou criar um canal e vou continuar falando. E aí eu criei o canal, o YouTube. Você querer ser escutada. Total. Mas pra chegar no YouTube, eu tive cinco canais no YouTube. Sério? Canais, canais então. de o que, que era? Eu segui a Taciela. É, é isso que eu falo. A gente sempre se compara muito com as pessoas. Sim. Sempre. Eu segui a Taciela, seguia a Nina Circuit. Que eram falavam, mulheres já? Já, já eram. Sim, Você era criança. E elas falavam de maquiagem e tal. Então eu comecei com quê? Um canal de maquiagem. Só que, gente, isso aqui é o que eu consigo fazer de maquiagem. E meu. <laughs> e um batom. É só o que eu sei fazer. Pra mim, tá, tá foda. De você, tá criança, ótimo. querendo dar aula. Exato! De maquiagem. Gente, eu lembro até hoje que eu fiz um vídeo que eu dividi a cara no meio: o que tá certo e o que tá errado. <risos> mentira, <risos> mentira. Tipo, ninguém sabia o que eu tava fazendo. Esse vídeo é icônico, eu era, era muito criancinho. E aí, tipo, eu fiz esse canal chamado Vitória Secrets. Que super criativo, né? <laughs> Deve estar até hoje no é? juro. Se ia dar um processo no futuro. Total. Eu muito burra, né? Nem pensou nisso. Ah, tadinha. E aí, beleza. Eu criei esse canal. Eu falei, gente... Aí eu criei a consciência. O <laughs> que, que eu tô fazendo aqui? Eu nem sei falar de maquiagem. Vou criar outro. Ah, tinha ganhado o primeiro celular. Ganhou o primeiro celular que o meu pai me deu. Eu falei, nossa... Vou criar um canal de tecnologia. Mentira, mano. <laughs> Para, ela tô... queria estar tô... tá no tô... bagulho. Eu vou desbancar o castanhar. <laughs> <laughs> tipo isso. Chamava tipo, acho que Vivi Qual iPhone. Qual que era o nome do canal? Vivi iPhone. <risos> <risos> vive iPhone Tô colocando película anos? no canal quantos ah, eu, eu anos tinha uns 10, <laughs> eu acho a que... gente esse iPhone aqui é maravilhoso <laughs> gente eu só sabia baixar o aplicativo mais nada e tipo o que eu ia falar do iPhone aí desse para, canal não, eu mas... fui pro, pro Monster High eu tipo assim eu tinha Monster uma cole... High, eu tinha sabe. uma coleção de Monster High antiga de quando eu era um pouquinho mais nova uns 8, 9. E eu comecei a fazer tipo casinha das bonecas para fazer foto vídeo assim Postei Monster High. Inclusive, lá no canal de Monster High, porque eu conhecia Vivi Vanderlei, sabe? Sim. Ela também fazia canal de Monster High. Olha que loucura. O que, que é Monster High? Mano? É tipo uma Barbie. É uma Barbie de, de monstro. Eu sei porque minha irmã é criança, eu comprava pra ela de aniversário. Só que é de monstrinhos, assim, inspirada isso. tipo em Drácula, é, em Frankenstein, essas legal, coisas. Legal, legal. É bem legal. Só que eu fazia mais pra. Enfim. Eu nem brincava mais, mas eu fazia, fiz um canal, decidi que era um canal infantil que eu queria fazer. Aí, beleza. Aí disse. Eu, to... eu tentei com tudo. 10, 11 anos. Eu falo que quando vem aquele conselho super clichê. Quando você for você mesmo, vai dar certo. É o que eu falo? É para ser papo de coach, eu, mas não, é. Mano. Eu sou parece papo de coach, mas eu sou total a prova disso. Eu fiz tudo no YouTube. Só que nada tinha a ver comigo. Eu tava me comparando com as pessoas, com quem eu acompanhava, com quem eu via na internet. O que, que tava fazendo? De maquiagem, de, sucesso? De, de tecnologia, nada a ver comigo. Aí eu tive um quarto canal que esse até que deu certo, que chamava Best Sisters. Não ri. E era eu com uma amiga, era eu <risos> ah, <risos> fazendo umas sketches com tipo, porta dos fundos. A gente oh, jurava. E foi genial. A gente mas ela sempre a gente tava avançada, irmão. A gente Lula, não gente eu jurava que, que, tá que eu, rodando, eu jurava que eu era porta dos fundos juro por Deus, Deus. fazer umas sketches tipo muito ruins tá, me conta alguma esquete que rolou se que você lembra não além além aí isso aqui eu fui visionária eu peguei hum. algumas meninas de Sorocaba falei eu aprendi umas coisas no meu curso vou ensinar vocês Paga tanto. <laughs> Elas pagavam tipo 50 reais. a gente ia num parque e trocava. Eu fazia cenas e gravava pro meu canal, como se fosse o canal da TV que eu gravava. Ah, para. E postava séries. Gente, eu tenho aqui pra mostrar, juro. As webséries, assim, que as pessoas no parque trocavam e eu fazendo as cenas. E eu ganhava uns 50 reais por cada menina. Tá? Pô, então você tá ganhando dinheiro, já tava trabalhando. Não, acho que não era 50, acho que era uns 30 na época, sei lá. Mas eu ganhava alguma coisa. E a sua mãe? A minha mãe adorava. Ela ia na onda assim, Ih, essa filha vai, vai. A única coisa que ela tinha era acesso de dentro do YouTube para ver os comentários por conta de tipo. Tá, mas ela você cuidava. Cuidava, cuidava. Você sim, falou assim, que é meio esse meio, meio perigoso. Você falou que esse canal aí ele teve um menino tinha, tinha vídeo com 300 mil views que jurou. Um, um, nossa, tem um vídeo, mas também era muito ruim. Eu acho que era por meme mesmo. Não só fala, como que? Tinha um que era, era cover, é, tá fechado, mas eu tenho ele, eu, eu fechei de tanta vergonha que eu fiquei. Ah, e, mas eu tenho ele aqui ver, no meu celular. Pouco, você, os vídeos antigos você também é, tem pode botar antigo, mas tem vergonha? Vergonha vergonha, <laughs> vergonha, vergonha, tipo, não do episódio, aqui, mas o best que... é... da gente oh, antigo. 20... Eu tenho vergonha de ver o antigo. Tinha 25 mil inscritos, pô. Caramba. 25 mil inscritos é muita coisa. É, é bastante mesmo. Mas aqui, ó, as web séries, olha. Ela já tava fazendo websérie, mano. Não precisa chamar nós pra Enigma, não, tá? Ah, não, é. o Enigma só o Orochim que foi. Ah. Queria muito. Né? Aqui que que. Olha lá, gente. Eu levava as crianças, ó. Olha isso! Vai ter que pegar de editorial. Olha. Gente, tinha intro. Pra... <laughs> eu fazia tipo. Um... Como que é o nome daquele aplicativo de, de edição? Ah, eu fazia assim, assim. Gente, eu fazia cada coisa. <laughs> Por favor. Coisa. E é você que editava? Tudo. Cadê você? Cara, que da hora. Não, mano. Eu, não eu não aparecia na série, eu era diretora. Ah, tudo <laughs> Só, né? Eu só apareço aqui, ó. Perdida. Ó, eu e minha amiga Marina. Essa sou a eu. A gente só aparece aqui, <laughs> agora a gente não aparece mais. <laughs> Mas oh, é você sério? não tinha esse ego de ser a principal de aparecer. Eu tenho é dinheiro hoje. Não, melhor ainda, mas, tipo não, assim, geralmente criança quer ser a. Não, eu sempre gostei, a eu sempre gostei EBD. da parte de produção. Eu sempre gostei muito. Até hoje eu gosto muito da parte de produção, de direção, de produção, eu gosto muito. Que e legal. naquela época eu, eu foquei nisso, porque também eu tinha que gravar, né? Eu ficava atrás. E eu <laughs> amava, assim, eu achava muito legal. E Por te... que não deu certo esse canal? Se ele tava indo bem. E porque eu e minha amiga, a gente era vizinhas, e aí eu me mudei. Fui ah. pro outro lado de Sorocaba. E aí, tipo, não tinha mais tempo de gravar. Aí não ficou tão best não sisters. Não ficou tão best mais. sisters. A gente é amiga <laughs> até hoje, mas não era mais best sisters unidas. Quem aí... decidiu? Cada um seguir seu caminho. Não, a gente nunca decidiu. A gente deixou o canal lá e falou assim: olha, já que a gente tá tentando, eu amava gravar. Ela já era mais. Ela era meio obrigada, assim. Ela, ia, vou... meio... ela ia meio na onda. Era tipo isso. Aí eu falei assim: olha, já que a gente não tá conseguindo ter muito tempo de gravar, vou criar um canal meu, só eu, e a gente deixa os dois. Ela, ah, tá bom, vou criar o um meu também. A gente possa, tipo assim, sozinhas. Sim. Criei vocês. Tipo, tem um de vocês e tem um pode passar. Uhum. Então, aí foi isso que a gente pensou. Só que no final ela ficou com o dela, ela com o meu e o... e o nosso juntos morreu, assim. Não tinha mais como gravar, não gravou. Ela deu sequência no dela? Deu, deu a grava, grava até hoje. Ah, Caramba, que, que grava boda. até hoje. E aí, o meu foi o VTube. Aí eu criei o VTube. E aí, quando você criou o VTube, qual que era o seu planejamento? É porque você nenhum. Falou assim, aí eu falei: tudo. chega, não vou mais planejar nada. E porque o YouTube. <laughs> Não, beleza, mas por que você decidiu tudo YouTube? Você falou assim: agora eu sou geral, sou do, Depois sou que... do YouTube. Depois. <laughs> agora eu não sou mais tecnologia. Eu acho que foi não isso. Não sou eu sou do YouTube. Do YouTube eu agora. acho que passou isso na minha cabeça, tá? Eu tinha 12 anos, gente, acho que foi tipo isso. Mas eu acho que assim, eu falei: tentei de tudo. Agora eu não vou ter foco nenhum, só vou ligar a câmera e gravar e falar o que vier na cabeça, o que tiver, sei lá, na minha cabeça, eu vou sair fazendo. Então, se você vê o começo do canal, tem de tudo: tem desde, tipo, tentando maquiar. Desde tour pela casa, desde fazendo, costume usando shorts, desde fazendo tatuagem falsa, capinha de iPhone, <laughs> tipo, tudo que você imaginar eu, eu já fiz. fiz. com a criança e amar ver, você fez. Eu fazia, webséries, comecei a fazer, tipo, tudo eu fazia. E aí foi assim, eu só era feliz. Mas com um, você fazendo websérie, essas paradas, desde criança você já tinha uma equipe, você já não, tinha uma galera ou era não, você? Não, Como não. foi isso? Não, quando eu. Assim, essas webséries meio amado, muito amadoras, que foi bem simples, foi no Best Sister. Depois que eu tive o VTube. <laughs> <nome> é <laughs> foi no, muito Best no Best Sister. E aí, depois que eu, que eu tive o VTube, aí sim eu comecei a investir. Comecei a ganhar um dinheirinho, né, e tal, com monetização do YouTube. Inclusive, meu primeiro, minha primeira monetização. Eu não sabia que dava para ganhar dinheiro. Quando veio a notificação, eu achei que eu tava devendo. <laughs> Juro, eu falei. usando achei... aqui de graça, Não, eu achei que. Eu achei que eu tinha feito alguma diretriz errada, sabe? Uhum. Tipo, alguma coisa errada de música, usado alguma música de alguém. Ah, eu vou ter que pagar porque eu usei a música de alguém. Eu achei que era isso. Nossa, eu fiquei desesperada. Mas enfim. E aí. é Quando você descobriu que dava para pagar dinheiro com isso? Aí você estourou. Nossa, quando eu descobri que dava pra ganhar dinheiro, eu, eu não pus muita expectativa, porque não era muito, né? Tipo, era pouco. Mas quando eu juntou um dinheirinho, eu comprei a primeira câmera. Um investi. Você <laughs> lembra qual que foi? Não, T3i? T3i. Certeza que foi T3I. Não, acho que. Acho que foi. Menino, acho que foi uma. Hum, não vou lembrar. Não. Canon HX50HS, alguma coisa assim. <laughs> <Uma> tá <Tô>. porra, hein? Vê S H. A Canon. H... Ixi. Mas na hora Puts. que você comprou, você falou agora. Sim, ah, eu mano. tenho no meu YouTube. Põe Ai, aí, ViTube unboxing, <laughs> quer ver, ó? VTube. Você tem um box dessa câmera? Claro, eu vou fazer o um vídeo de tudo. Você vai ganhar aquela câmera e eu gravar? Com certeza. Unboxing. Achou aí, Igor? Mano, tem essa Que da hora, é. mano. Tá vendo? É essa aqui, eu tava mostrando a câmera. Ô, Vi, quando, tipo assim, deixou. Deixou de ser uma parada que você tava óbvio, né? Você sempre curtiu fazer, mas tô falando assim, começou a vir muita gente, muitos inscritos, aí começou a aparecer publicidade. Você falou assim, nossa, Virou dá profissão. pra virar minha profissão isso? Nossa, assim, tipo, quando eu entendi que tinha muita gente que acompanhava, que eu tinha que levar mais a sério. Eu levava muito, assim, tipo, eu, só, eu falava muita merda, eu falava, eu era muito, tipo, escrachada, eu não tinha muito limite assim, das coisas. Porque eu não levava como responsabilidade, eu levava como, tipo, ah, tô fazendo, eu tô sendo feliz. Quando eu tive um pouco de consciência, foi a primeira vez que eu fui pro Rio de Janeiro. E aí eu fui chamada, muito. Achei, eu me achei na época, eu tinha 15 anos, fui chamada já pro encontro com a Fátima. Eu falei, nossa, eu tô arrasando. Eu ia me achar muito também. Então, nossa. que é isso, eu falei, nossa, é muito legal. Eu fui, me tremendo. tava assim, ó. Se você assistiu o vídeo, eu tô tipo, não conseguia nem falar. E aí, quando eu saí de lá, eu nunca tinha ido pro Rio. E aí eu falei, olha, é, quero fazer um encontro com quem é do Rio, os cariocas que moram aqui que me acompanham, vou no parque tal, assim que eu sair do programa, vamos se encontrar lá. Juro, eu fiz muito, no um Snapchat na época, eu fiz muito de boa, eu achava que ela dar poucas pessoas, deu 3.500 pessoas. 3.500 pessoas. E, tipo, eu, já... eu avisei um dia antes. Mas tirando onda que fez festa pra 3.500 pessoas, ela, mano, Mas agora um hoje, star, não, né? calma que a gente acha que eu já junto mas tudo isso. É... <laughs> mano, não que brinca. loucura. Mas foi loucura. Isso. E aí, tipo, tava aí meus pais. E como que tu fez pra escapar dali de 3.500 pessoas? Eu não escapei, não, eu fiz foto de um em um. Não, eu sei, mas pra pessoa não te matar ali, tipo, ah, meu Deus! Não, minha mãe é meu pai. Minha mãe, gente. minha mãe é visionária, né? Na época eu tinha. <laughs> Dois reais de cara. Não. <laughs> Não, isso não. Mas foi quase. irmão, okay, gente... sete <laughs> pontos ali ia fazendo rápido. Não, a vai, gente vai, tinha vai, feito vai. uma loja de roupa. Ela falou: olha, já que você vai fazer um encontrinho depois? Que eu postei um dia antes, antes de embarcar, né? Embarquei no dia pro, pro encontro. Leva um pouco das suas. Vamos levar um... Ela foi comigo. Leva um pouco das suas roupas pra gente é, vender lá. Olha que visionária pois já tinha marca mesmo de roupa, roupa bonita. Aí minha mãe não, não vendeu as roupas lá, fez um quiosquinho com as Foda. roupas lá. Vendeu mesmo? Vendeu Gu, mas vendeu. Nossa, Vi, mas nessa época, então, você tava... Um... Puta que pariu, porque é, Snap, eu... mano. Snap. Tem eu... galera que hoje em dia não, não, não conseguiu usar o Snap, porque ele foi uma, um momento ali... É. Então, quem usava o Snap era fielzão a você. É, eu amava o Snap. E aí... Depois disso, eu percebi que tinha muita gente que me acompanhava. Tipo, eu comecei a ter um pouco mais de responsabilidade, de dimensão, assim, das coisas. Mas, se eu te falar aqui, que eu levei a sério como uma profissão, com 18 anos, eu tenho 23 agora, foi tipo isso. Eu, eu, eu ia muito por, pela, por amor só. Tipo, eu amava fazer as webséries. tipo, foi agora, gente. Eu terminei de fazer agora a última. Eu fazia muito por amor. Agora, quando eu comecei a ver como profissão, foi quando eu comecei a morar sozinha. Eu, era eu sempre fui muito mimada, gente. Filhinha de mamãe mesmo. Dom Doquinho. Dom Doquinho, eu assumo. Eu assumo, sempre fui. Mas tipo você assim, não é mó gostoso Você eu também? Eu adoro. É... Eu queria ser. Mas chegou um ponto que começou a me incomodar porque, tipo, pagar conta, coisa de banco. Eu não entendia nada. Eu sabia, eu sabia o que eu tinha, quanto eu tinha, para onde ia, onde eu ia investir. Mas eu sabia o que fazer. Mas eu não sabia como mexer, assim. Eu não sabia nada, sabe? E aí eu falei: meu, eu tenho que me inteirar convênio, sabe? Eu tenho que saber pagar minhas contas, boletos. Eu não sabia adulta. fazer nada. Daí eu falei assim, mãe, eu vou morar sozinha. Ela ah, falou, beleza. Ah, você tem certeza? Eu falei, tenho. E eu consegui, gente, foi. Aí eu fui, com 18 anos, aí eu comecei a ver como uma profissão, porque era com que não fazia 18 dinheiro. Mas pra você São cozinhava? Paulo você já sabia se vira assim? Deus sozinha. me livre, eu era péssimo mas eu cozinhava, eu me esforçava. Mas a minha mãe tem um restaurante de marmita, de marmita congelada. Ah! Então, filho. Mas peraí, você é de Sorocaba? Sou de Sorocaba. Com 18 anos você morou sozinha em São Paulo? Em São Paulo? Aí eu vim pra cá. Nossa, aí é loucura. Pra cá. Mas você veio e ficou sozinha. Você tinha um grupo de amigos. Como que tava sua fase no YouTube nessa época? Nossa, já e aí foi tipo já conheci Gan, conheci todo mundo. Aí eu já, conheci, aí eu já, já tinha uma galera. E era festa jogo. todo fim de semana. Ixi, eu era tava nem aí. Isso aí, ela fala por ela, viu? Ah. Você tava pronto. vivendo. Tava vivendo, tava vivendo. Vitória YouTube. Tipo assim, eu sempre namorei. Aí quando eu tava solteira, tipo seis meses, aí eu vivia mais ainda. Ah, tinha um, tinha um período. Os breaks. É, eu tinha um limite de solteirice. Sério? Eu chegava no meu, no meu limite, assim. Por se você começa a ficar meio. Porque eu vivia muito intensamente, assim, eu vivia demais. Aí, você lá... não, tá, cansei. Cansei. Falei, nossa, cansei. Qual... Quem... Vamos namorar alguém. Preciso então, do entrar. romance. Aí... É, aí eu, aí eu. Mentira, mas aí quando eu dava certo <laughs> com alguém, ia. Mas com 18 que eu vim pra cá. E como é que foi a adaptação, a vida. Primeiro eu falei assim, não vou durar, né? Com certeza eu vou, uhum. vou chorar a minha mãe e vou embora. Então eu fui pra um flat, dentro de um hotel. Que eu fiquei três meses, o contrato era é de três meses. Eu falei, vou aguentar três meses, será que eu aguento? Vamos tentar. Aí eu gostei de São Paulo, porque é muito agitado, eu adoro, tipo, tudo aberto. Tem restaurante, tipo, 24 horas. No Sorocaba não tinha isso. Eu comecei a me apegar em São Paulo. Eu falei, quer saber, eu vou continuar mais tempo. Aí eu aluguei um apartamento mesmo, com... Logo em seguida, com 19 anos, vai, 18 pra 19. Um apartamento que foi até eu entrar no Big Brother. Aí quando... Um pouquinho antes de eu entrar no Big Brother, eu comprei a minha casa que eu tô morando hoje, com ele. Comprei a casa foi antes do BBB. Comprei antes de entrar, só que quando eu entrei eu tava reformando, então eu nunca tinha chegado a morar nela. Então só quando eu saí do Big Brother, que foi na pandemia, eu desfiz o alugado, fui morar com a minha mãe de novo, eu vi o vídeo do Pra casamento. ficar pronta a casa. Chave, eu vi esse vídeo do casamento. Ô, sua casa é bonita, hein? É, quer comprar, tá à venda. Que isso? <laughs> Por que Linda, tá à venda? Linda, vai dar um trabalho do cão, quer comprar. Por que? Não, porque que agora dá? que eu tenho filho, a gente vai mudar pra uma... Aí eu e o Eli, eu e o Eli compramos uma casa juntos. Hum. E aí fica mais barato, né? A gente divide em dois. Aí vamos pra claro. uma casa maior. Então, 2.500 metros a casa. É tipo... Eita, muito prela, grande. Canembur, grama, mano. mato. É. Porque eu quero que minha filha cresça comendo grama, entendeu? Ah, que Aí da hora. eu vou, vou sair da, tipo, da cidade grande de São Paulo, assim, e vou pra mais interior. Tá certo. Tipo. Tá certo. Segurança. Faça é. isso. Mas... Eu queria saber que ela falou de uma parada hum. e você, pô, regaçou lá. Por que você foi pro Big Brother, Vitória, YouTube? Gente. Não, então... é sério. Por que você. Porque, ó, vamos por Não aqui, precisava. Não precisava, entendeu? Precisava. Aí, ó, é isso conta. que eu quero ouvir. Precisava sim, precisava sim. Tipo, eu, eu, todo mundo fala isso. Ah, mas você tava com o nome feito, você tinha um monte já de coisa, dinheiro. Já ganhava dinheiro e tal. Mas é que eu nunca me enxerguei assim. Tipo, eu sempre tive dificuldade, até hoje eu tenho dificuldade de enxergar, tipo, nossa. 30 milhões, eu não enxergo muito assim ainda. Como você se via antes do BBB? Pequena, tipo, pequena, simples. Eu não, não via com essa grandiosidade que as pessoas viam. E não só por isso, não foi o motivo de eu ir. Tá. O motivo de ir pro Big Brother, na verdade, foi porque eu vivi muitas polêmicas, uma atrás da outra, que, aos pouquinhos, foram, tipo, me enfiando dentro de uma caixinha, assim. Da pessoa, escrachada, sincerona, que falava mesmo que nem eu sou hoje na maternidade, por exemplo. Eu já Sim. fui essa pessoa, só que. Um pouco demais, assim, passei do ponto. Mas eu era. E aí, <laughs> tipo, daquela pessoa, do nada eu virei uma meba. Tipo, eu, eu era aquele robô. Aquela blogueira que, tipo, só fala o que tem que falar, só faz o que tem o que, que fazer. Porque você ficou com medo do cancelamento? Muito Qualquer coisa medo. que você falava... Eu comecei a criar um medo de ser cancelada de novo. Um medo absurdo de ser cancelada, que eu deixei de ser eu totalmente. Eu parei de ser eu. E eu virei um robô. Tipo, o que mandavam fazer, eu fazia. Eu Seguia o briefing exato, não criava do meu jeito. Sabe quando você recebe o briefing de uma marca e você mexe para ter o seu, o seu gostinho? O seu tom, sim Nada. Eu, tipo, fazer daquele... Eu aí virei um robô. Pra você ter uma noção, tipo, cortar o cabelo eu tinha medo de falar que eu tô feia. Eu, tudo eu tinha medo. Eu tinha Nossa. medo de sair de casa, assim, medo. E eu não tava sendo cancelado, eu tava super de boa. Nossa, isso, isso tá dezo... toca sua vida Total, isso com 18 anos eu comecei a entrar nessa caixinha. Eu falo que 2017, 18, 19... Não, 18, 19, 20 eu fiquei tipo numa caixa, assim. Eu fiquei muito mal e eu não enxergava que eu tava mal e com medo. E medo era a palavra, tinha medo de tudo. Medo de tudo, medo, medo de tudo. Você sentia que as pessoas não gostavam de você? Não acho que era isso, eu acho que eu tinha medo, acho que estavam gostando, finalmente de novo, depois de muito cancelamento, estavam gostando, eu tinha medo de não gostarem de novo. Ah, eu vou pisar em ovos aqui pra... Isso, tá. eu pisava em ovos para tudo, e eu falei, Sim. gente, eu não tô aguentando mais viver assim, vou pro Big Brother. Olha, tudo a ver. <laughs> tudo a ver, <laughs> tipo assim, eu não aguentava mais pisar em ovos, eu falei, quer saber... Na hora que eu recebi o convite, eu não pensei, tipo, você quer ir? Aí, eu, aí falaram assim: olha, pensa um pouco. tal. Como assim. que eles ligam do nada pra tua casa? Não ligaram para mim, ligaram pro meu antigo empresário na época. Certo. E aí ele só me falou, olha, querem você no, no, no Big Brother, você quer? Pensa um pouco. Eu falei: quero. Não, vamos pensar, vamos fazer. Não, não pensa que se eu pensar, eu não vou. Se pensar, eu não vou, porque eu tô nessa fase com muito medo. Se eu começar a criar esse medo, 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 eu vou criar ansiedade, eu vou falar não, vou me cancelar, eu não vou. Daí eu virei, daí eu falei: vou. Aí eu só aceitei. E aí depois eu fiquei pensando, puta que pariu, eu vou ser cancelada. <laughs> São três meses na né, de uma casa, eu sou insuportável às vezes. Vou ser cancelada? Daí eu falei, quer saber? Foda-se. <laughs> aí eu aceitei, que, tipo, todo mundo vai ser cancelado de Sua novo família, em algum momento. que, que falou na né? época? Eu só contei pra minha mãe e pro meu ex-namorado. Nem pro meu pai eu contei. Então, tipo, só pra minha mãe e pro meu ex-namorado. Teu pai te viu só lá dentro? Meu pai, eu deixei uma carta e um áudio e falei... Mas meu pai é muito fifi, gente. Aquela pessoa que conta pra família inteira. Ah. Sabe? Ele não aguenta segurar. E eu falei, pai, desculpa, eu te amo, você é minha um vida, mas... é boca aberta. Você é uma... <laughs> boca de sacola, tipo, não dá. Boca, boca de sacola. Eu, eu falei, não vou contar Fala pra muito. ele. E aí, eu sou o cabo. É, não contei pra ele, não. Eu falei, Deus me livre. E aí, beleza. Aí, eu decidi exatamente por isso. Porque eu tinha um único objetivo de sair de lá, tipo... Livre, liberta e ligado com foda-se no último. Tipo, eu sabia que eu ia errar lá dentro em alguma coisa, porque três meses, se eu ficasse três meses, eu tinha. E eu me conheço, eu sei que eu tenho algum. Todo mundo tem defeito, eu sabia dos meus defeitos já. E eu sabia que lá dentro em algum momento eles iam aparecer. E eu não ia forçar para disfarçar, não ia. Eu falei, não vou fazer uma, uma personagem aqui, vou fingir que eu não tô assim. Quando eu tava brava, eu até sendo mimada às vezes lá dentro, é porque eu era assim mesmo. Eu tinha que, eu tinha que desfazer daqueles defeitos, eu tinha que melhorar, como todo mundo. E eu fui, sem medo nenhum. Por isso que quando eu saí, as pessoas falavam, nossa, você tá bem? Porque a minha, minha edição foi caótica, né? A minha edição Mano, foi, foi. A, a mais caótica de todas. Você tá bem? Como você tá? Eu, gente, eu tô ótima. Eu saí tão feliz. Porque era como se eu tivesse tirado um peso das costas, todo aquele medo. Viram que eu sou um ser humano, ó. Não, tipo, eu tirei... É, viram que eu sou normal. Tipo, eu erro. Aí eu tirei todo aquele medo e deixei dentro da casa. Assim, você tipo, ficou quanto tempo lá? Eu saí faltando seis dias para acabar. Eu fiquei 100 dias fora de casa. 100 dias. Meu Deus. O co... que a tua terapeuta falou quando tu. Você falou pra ela, tipo. Que eu ia? Olha. <laughs> Lembra que eu falei pra você que não tava tudo meio complicado? Se tem atrás, tá, Eu vou pro Big Brother. Falei pra ela. Ela falou também, olha. É uma pessoa que sabia. Mas ela, eu falei, acho que dois dias antes. Um dia antes de ser confinado, assim. Então ela não teve nem muito tempo de me dar muito conselho. Você teve planos? Você se projetou? Você viu as coisas? Não, então. Eu descobri que a gente. De, pelo menos, não sei se todo camarote é assim, mas eu descobri muito em cima que eu ia entrar, sabe? Eu. Eu soube mesmo, sei lá, 15 dias antes, de, sei lá, muito tempo. Meu pouco Deus. tempo antes de começar a edição, que eu peguei o voo e fui. E eu confinei um dia antes da galera, eu também não sei porquê. Mas é, acho que porque eu era o único nome que tinha vazado também. Então acho que eles quiseram me confinar para tipo, pelo menos uma pessoa não vazou, sabe? Acho que o você Projota ficou, também Você não ficou vazou. quanto tempo confinado antes de entrar? Puta, agora não vou lembrar. Acho que foi 15 dias, 14 dias. Okay. É, porque na época tinha a pandemia, tinha que fazer o confinamento ah, também. Isso, isso não foi. Isso não quase te fez pensar em não ir? Total! E lá tem uma psicóloga que você passa no, no, no hotel que ela vai pra te testar mesmo, pra ver se você tá pronta psicologicamente pra ir, porque, pô, se você não tiver é melhor que você não vá, pra você não vai testar como ela te coloca em situações, ela te não, faz ela, perguntas. ela, ela é uma, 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 uma terapia mesmo, ela faz uma consulta de terapia, só que, tipo, ela vai nos seus, no, nos seus pontos fracos. Tipo, qual, o que é pior, qual a pior coisa que aconteceu com você, qual é o seu maior medo, não, não. e te faz lembrar de coisas que você vai entrar num quarto depois, sem nada pra te distrair, nenhum celularzinho, nem uma TVzinha, então você fica matutando aquilo, meu Deus, isso VTB, é isso, vi Ninguém vai, vai, vai. nunca falou disso, mano, que eu nunca tive esse insight sobre... É, isso é. e Fica nesse hotel. Pô, de todos os Big Brothers que, vi que vieram aqui. Eles falam essa do quarto. Eles hotel. falam teu um quarto, que é difícil, tá? Mas ninguém falou que, tipo assim, mano, tu fala com uma psicóloga e ela vai, tipo, meio que, entre aspas, te testar pra ver se você vai aguentar o barco. Eu acho, né? eu sinto que, que, foi, que é isso. E eu, eu que acho é. que se for isso, Óbvio a Globo tá é. certíssima, porque é melhor que te testem antes de entrar. Do que você chegar no seu limite lá dentro? Porque eu vi pessoas chegarem no limite que tipo não precisava, era melhor ter saído. Porque mexe muito com a cabeça mesmo. Nesse, então... nesse, nesse início aí, nesse confinamento de 14, 15 dias que você ficou, o que, que, que foi mais difícil pra você? Por, por exemplo, eu, já, eu ia ficar agoniado pra dormir. Tipo, porque eu não ia ter noção de tempo, essas coisas. Tipo, nossa, forçar a dormir sem meu celular, sem assim, assistir um bagulho. Então, comigo já coisas. foi um pouco ao contrário. Eu, eu, eu fechava o olho pra dormir. Tipo, dorme, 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 dorme. Pra passar rápido, passar rápido. Mas eu acho que o que mais foi difícil foi saber, tipo, se as pessoas já sabiam que eu ia entrar. Porque você não tem um, um feeling de quando vão contar. Eles contam dias antes, né? Tipo uma semana antes, já tá dando uma edição cada dia, algumas pessoas. E tá... a influenciadora 15 dias sem o celular dela. Ah, eu adoro ficar sem o celular, eu amo. Mas você gravou vídeo antes pra gravei fingir vários. que você tava. Gravei vários. Não só isso, mas gravei também, tipo, num fundinho colorido. Ai, ah, tô no paredão! Volta em mim, um paredão já vazia, né, tadinha. Mas assim. Ah, mas também, ué, você escapou de todos os outros, É, é. Foi, foi isso. Mas assim. Enfim, eu, eu gravei várias coisas achei pronto E aí gravei fingindo que eu tava Não, gente, que eu tô no Big Brother Tô aqui, Você ah, meteu ah, essa? Não, não lembro Vocês não viram, meti nossa, eu, eu Não, eu vi Pior, eu, a gente, aí. a Kéfera Mandou um direct pra mim na época Menina Eu te convidei pro pá, Acabei de lembrar Você convidou eu tava no... Aham, uh -huh, mandei Oi. aqui não, uh -huh. a Kéfera mandou uma mensagem assim pra mim na época Nossa, você viu nossa. que tão falando que você tá no Big Brother? Ah, esse povo, viu? Aí o meu ex-namorado Pois é, amiga E eu lá dentro já assim, tipo Caralho, então é realmente essas coisas acontecem, mano. É segredo mesmo. É, não total. Eu não contei pra contar. ninguém. Aqui, eu mandei oi. Eu Vi. não recomendo contar, porque eles, deixam, eles deixam muito claro que se vazar o seu nome, você corre risco de não entrar. 11 de janeiro de 2021. Mano, eu tava confiada, provavelmente. Eu falei assim: Oi, Vi. Tá bem. Bora colar no podcast. Seria uma da hora trocar uma ideia com vocês. Saudades. perto Você respondeu? Aí tá aqui, ó. Três anos depois. Vitube, não pode ir para. <laughs> rolou, pelo menos. Não, rolou, mas você falou assim. Eu lembro que eu mandei essa mensagem, aí eu falei assim. Mano, a VTube, ela. Ah, mas ela iria, pô. Não, tu falou assim, ela me responderia no mínimo. Aí eu falei Não, não dá, ó, na melhor a gente faz. Aí eu falei assim. Pois é. Tô tava tá dentro da Globo, né? Tava e, lá Aí, partinho. beleza, agora eu quero saber de você. Passou esses 14 dias, entrou no BBB disse você viu o que na cabeça? Puta aqui pariu. Mano, eu fiquei eu muito aqui. assustada porque eu não entrei no gramado. Eu entrei numa casa X. Não sei se vocês lembram, mas na Foi minha dividido, edição, né? seis pessoas entraram imunes. Ah, lembro Numa casa aleatória. Foi eu, a Juliette, o Arthur, a Lumena, o Projota e o Fiuk. era três homens três mulheres. Então, tipo, eu. E aí, quando você assina o contrato, deixa claro lá. Olha, você não. Mesmo que você entre, você pode estar indo pra uma casa, uma casa de vidro em votação. Você assina isso. Então, tipo, você tá não. Porra. Você não sabe se você. Eu não sei se todos os camarotes são assim, mas comigo foi. Mas uhum. você não tá com a certeza, tipo, tô dentro, dentro ainda. Não. Aí quando eu entrei numa casa que não era dentro, eu falei, puta que parou, tô na casa de vidro. Eu me fudi. Eu <laughs> fui cansada a vida inteira agora. agora eu, não vou nem agora, arass... agora eu vou ser cansada porque eu fui, fui boicotada. Vão ter que votar em mim, ninguém vai votar e eu não vou entrar nessa merda. Mas muito para contrário, tinham votado pra eu entrar imune. Falei, nossa, meus fãs, obrigado. Aí eu fiquei muito feliz, porque foram só seis pessoas que, pô, você matou de votar para entrar imune. E aí, só que a gente só descobriu isso depois, depois. De, de um dia e meio sofrendo naquele sofá, naquela casa pequenininha. E aí depois, quando eu entrei no granado mesmo, aí baixou um instinto competitivo em mim, que não saía por nada. Eu, tipo. Não posso paredão, não posso paredão, não posso paredão. E eu fui até o final, tipo, lutando mesmo, como se fosse um jogo de, de vida ou morte. Mas é um jogo. Total, eu amei viver aquilo muito. Lá é um jogo de vida ou morte. Eu morte, amei. você sai da casa vive Eu amei você vai até o final. viver aquilo. Mano, é, é Às vezes morte é ficar na casa também, viu? Porque <laughs> tem oh, dias que você fica na casa. Mano, o que é pior não. lá? O que é pior? Eu imagino o pior é entrar no banheiro e. Sujeira o dos outros. Todo cagado, Tomar banho. Mano. É o pior. Uh! Eu não tomei banho, eu não falo que eu não tomei banho. Mas <laughs> tomar banho pra mim foi o pior de tudo naquela casa, gente. Era, era um ó, assim. Mas, pra mim, por vários motivos. Um, porque era é, Tem ca... água? Tem Nos... água. <laughs> eu, cara, eu não sou muito fã. Nem... Mas juro, era, era muito frio a casa, muito gelada. Ar-condicionado, né? tudo. Não, era, tipo, compra. no menos 16, não é possível, era muito gelada. E aí a, o box não fecha, né? Não fica assim, fechadinho. E aí, obviamente, fica mais frio lá dentro. E aí, com isso, você tem que esperar a água esquentar. Pra poder usar. Só que ninguém espera. Por quê? Porque tem um tacão nada. Se a água fica gastando ali. Você literalmente é, pode dar com nada, que é você não ter nenhuma comida e bloqueia tudo. Então, você tá desperdiçando água. É, não pode desperdiçar água. Mano, olha isso. Então, mico. tipo, tava muito frio, aí você entrava na água muito gelada. Você é só vai, pra causar, Ai, né? muito gelada e você falava aquela água assim. Eu não ia tomar banho, não. Eu tenho até um meme que acho que até o Neymar postou no, no Twitter. Depois eu fui ver. Que Eu, eu entrava na água. Aaah! Gritava porque tava muito <laughs> gelada. Foi um pouco de mimação também, mas tudo bem. Bem mimadinha. Aí, enfim. Eu não, mano, eu tomo gelada. água até eu ficar vermelho. Eu amo banho quente. Peito do pé vermelho. O que, que Ai, foi eu isso? Odiado. Tu virou que eu tô quase, irmão. Melhor frango dentro dessa água. E eu, a... gosto. E a outra eu gosto. Gosto coisa... do banho quente. Eu amo também, eu saio fervendo. E a outra coisa que eu odiava também era porque tem uma câmera, tipo, literalmente focada em você tomando banho. E aí, tipo, pra ir na piscina e tal, eu usava aqueles biquínis fio dental, enfiado na bunda. E eu esqueci que eu tinha que tomar banho de biquíni. Então eu levei aqueles biquínis só. Então como que você toma banho Nossa. limpando a precheca com o biquíni enfiado no cu? Tipo, não dá. Não aí dá. eu ficava, tipo, a câmera focada em você e você. Tinha vezes que eu abaixava no chão fazer fazia assim, ó. Pronto! Lavei, lavei. Mas não pode tô... encostar, tipo assim, ó. Hã, já ia meter logo aqui, assim, ó. Várias faziam isso, várias faziam isso. Ah, pode, Olha o oh, oh, Amiga pode. com a toalha aqui do lado, assim. Pode ó. fazer tudo isso, você pode. Só que mesmo assim, ele é muito desconfortável. Você fica com medo. Eu paguei peitinho várias vezes. Eu, eu Nossa... nossa tem é ruim, né? Várias coisas... Viram, eu, eu falo, depois do Big Brother, gente, não tenho. Quando eu vou em, tipo assim, evento, ai, você quer se trocar aqui num camarim? Não, gente, posso me trocar aqui no meio, tipo, tá de boa. <laughs> Tem uma toalhinha, já me tampa. Depois o Big Brother, você se tampa assim, ó. Ninguém tá vendo, tá ótimo. Porque você perde um pouco do, do negócio, assim. Caramba, é uma intimidade muito E, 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 e é... o banheiro lá, que tem, a, tem um banheiro onde as Com pessoas câmera. fazem... O do dois, né? E tem câmera em cima, né? Tem câmera em cima da gente. Que isso? Eu não ia conseguir cagar lá nunca. Eu fiquei dois meses sem cagar quase. Juro, eu tive que tomar um remédio. Não sei se é laxante, mas me levam um remédio. Aí na semana... Isso, isso, isso também acho que eu nunca falei. a semana que eu ia sair... É do programa, antes de eu entrar no paredão, eu fui fazer uma consulta. Ela falou: Olha, realmente, eu tava tipo com a barriga desse tamanho dura assim, já tava, tava estranho o negócio a sua. Eu não fazia cocô. E dor? Não dava dor? Muita dor. E aí a moça falou que ia ter que fazer um. Lavagem? É lavagem? Quando enfia alguma coisa no é, cu, Lavagem, entendi. lavagem. Sei lavagem, lá. Lavagem, <laughs> lavagem. Não sei, gente. É tipo quando <laughs> você tá preso, tem é que sugar. Lavagem. Chama lavagem, lavagem mesmo? Lavagem, lavagem. Não é. No, no ditado popular, pega pega você uma... falava assim. É, filho, tô a barriga de panzinho na vai fazer lavagem. É, não, eu, mas eu que tinha sou Eu de que, Belém, é, tipo, comer um, um goiaba um e deixava um preso. Que, que, não tem um negócio. Que, como que é o nome? Alguém sabe? Não? O nome do negócio que coloca. Chuca. <laughs> Supositório! Supositório. Ah, ah, tá. Pra fazer lavagem, é isso? Então, eu tive que fazer isso. Quer dizer, eu ia ter que fazer isso, só que eles, eles viram que eu ia pro paredão, eu falei assim: hum, vai sair, nem precisa. Aí. <risos> <risos> caga na tua casa, Vitória. <laughs> Nossa. Aí, claro, daqui três dias você caga em casa. <laughs> então isso foi uma agonia pra você. Direto, você tava. Passando ah, mal, presa. passando mal, passando mal. Nossa, e a prova que eu ganhei de resistência, eu tava nos, nos piores dias que eu não cagava. Tipo, eu fazia muitos dias que eu não cagava. Que agonia. E eu consegui ficar Qual até o que final. Qual foi a sua de resistência que você ganhou? A de dançar, que ficava dançando assim. Jesus e aí não podia parar de dançar. Eu acho que foi 12. Do... Eu nem lembro, acho que não foi 12 pode... horas. <laughs> não pode parar de dançar. E eu assim, ó. Os roteiristas, mano, vamos dar uma prova <laughs> pra esses caras. Vai dançar, o último que parar ganhou. Já era. Juro, Hoje eu tô com preguiça. Vamos embora. Foi isso, foi isso. Nossa, e aí o mítico lá dentro dos caras falam assim: vai, gente, é dançar até no. Mas eu não, não aguentava mais, eu tava tipo, um cozinheiro. Eu não... ia longe? Essa eu ia. Nossa. Mas você ninguém dançava, a gente ficava assim com o pezinho, ó. Ninguém aguentava mais, eu tava dando assim. Ó. Quem ficou até o final com você? É que eu, essa prova, eu tava com tanta vontade, tipo assim, de dor na barriga. E, e pior que eu queria no banheiro cagar, porque eu acho que deu tanto nervoso que eu falei: Nossa, veio! veio. Só que agora eu não posso ir, não porra! Vou. Agora eu não vou sair. Que eu manipulei muito, tipo, eu ia, eu ia. Nossa, aquela prova foi maldosa mesmo. Falo que sim. Tipo, eu ia de pessoa em pessoa, tática. meio que tipo, ah, está bem, ah, não, ah, eu tô ótima, eu tô maravilhosa. Oxe, mas tá certo E as pessoas olhavam, tipo, eu, eu transparecia que eu tava muito bem. Que eu olhava e achava que eu tava, tipo, tranquila. E você tava tá detonada. E o povo olhava, por dentro tava morta. E o povo ia saindo, porque eu falava, putz, ela tá muito bem, então eu vou sair. E iam saindo. Aí ficou eu e o Arthur Picole. Daí eu olhava pra ele assim. Puta, e o Arthur tá, porra, parece. Ah, um... é, mano. Mas, um ele tava, grego. mas ele tava mal, porque ele tava com a boca seca, assim, querendo beber uma água e um solzão na nossa Louquinho cara. Pra era, não foi prova naquele lugar de prova, foi no gramado mesmo. Então era um puta calor, assim, muito sol. E ele tava muito cansado. E ele tinha acabado de ser líder na prova anterior. Daí ele falou: Olha, vou, vou sair, porque eu acabei de ser líder. Eu falei. <laughs> Agora, se fosse você no lugar dele, também Ele sabe que ele tá morrendo. Agora, se fosse você no lugar dele, você nem fodendo. Eu quero ser líder duas, duas vezes. vezes. Eu nem fodendo, é Nem fudendo. Mas isso foi uma tática que você, no meio da competição, você entendeu ou desde o início você falou, nossa, eu vou comer a mente deles? Foi involuntário. Foi? Foi involuntário. Aí eu fiquei mais preocupada ainda. Eu falei, caramba, eu sou manipuladora real. Ah, você entendeu o game ali? Não, foi involuntário. Foi você é Não, eu sou <laughs> Leonina. Leonina, ah, é perto, né? Perto, tá ali. É o próximo. Mas assim, tipo, eu, eu... Aí, quando eu saí do programa e vi algumas coisas, eu falei... Caramba, alguns defeitos que eu não sabia que eu tinha, eu tenho. Tipo, isso foi um defeito. Porque, tipo assim, é uma prova e tal, mas tem um limite até onde você vai jogando, sabe? Ouvi, uhum. quando você é, é, tipo, tão exposta, ainda mais no maior canal de comunicação da América Latina, a Globo. Você, você fala, mano, expus tudo todos os meus defeitos, tudo que eu tinha para mostrar. Foi maravilhoso. Tem nossa. coisas que a gente não enxerga na gente mesmo assim, tem coisas que a gente não aceita, tipo, tem uma coisa, sei lá, todo mundo fala que eu sou assim, só que mano, eu não consigo me enxergar assim, eu não sou assim. Só que quando tá lá na cara de todo Bacana. mundo que você é assim. Isso você consegue lidar melhor? Você conseguiu resolver algumas situações com você mesma? Então, isso foi, assim, eu saí do Big Brother em relação à minha profissão renov, renovada, tipo, nossa, agora eles sabem que eu sou normal, que eu erro, que eu sou, às vezes sou uma bosta mesmo, que eu choro, que eu não sei o quê, blá blá blá. Tô, tô normal. Então, em relação à minha profissão, eu saí muito feliz. Porque eu saí daquela caixa que eu tinha me colocado de medo. Eu não tava mais com medo de nada, eu já tinha vivido tudo. Mas em relação a, a isso que você falou do, do autoconhecimento, eu comigo mesma. Eu tive muita briga, assim, principalmente em relação a algumas coisas que eu vi, que eu fiquei, tipo, caramba, não, não sabia que... Eu sabia que eu era assim, mas a gente não percebe, porque a gente tá dentro da gente. Uhum. Então, a gente não tem a visão de fora. Então, você se vê de fora... Até hoje, eu não assisti minha é edição inteira, porque eu não consigo. Mas... Por quê? É, porque eu tenho medo que eu vou ver, tipo, de alguma coisa que eu não me orgulho, sabe? Eu, tipo, assim, pô, já tive que lidar com tanta coisa. Agora, teve algumas coisas que eu vi... Que foram sessões de terapias que eu parei, tipo, ano passado. Uma das coisas foi, inclusive, com a Juliette, porque eu, em, eu era amiga dela, e em alguns momentos eu fui muito grossa, muito estúpida com ela e não precisava. Mas quando eu saí, ela é tão. Ela é, assim, ela é um doce. Ela é 50 mano. mil vezes mais madura que eu, óbvio. Então, na hora que eu fui conversar com ela, ela, tipo, literalmente teve paciência de me dar mais uma lição de moral. Tipo, de, tipo assim, olha, Vi, tá tudo bem. Você é como se fosse uma irmã mais nova pra mim, tá tranquila. Ela falou várias coisas. E foi. E, e ela foi, tipo, uma das coisas que eu precisei me. Me, realmente me, me desconstruir, sabe? Tipo, eu, foi um dos pontos de um autoconhecimento que eu tive que ela me ajudou muito. Eu sou muito grata a ela profundamente e ela sabe disso. Mas também ficava claro na sua cabeça que, tipo assim, pô, beleza, eu sou um ser humano, tenho meus defeitos, mas também... Estou exposta a situações que não acontecem no dia a dia, a provocações, a é, perder banho presa, porque... e aí, banho gelado, eu, caramba, eu tô aqui no, dentro de um estúdio, não tá consigo cagar. Não, sim, mas eu, eu não enxergava isso. Tipo, por muito tempo eu me culpei muito do tipo, não, eu tô errada, eu sou uma merda, eu sou uma bosta. Então, tipo, aqui eu errei demais Você por muito o tempo. Você equilíbrio das duas coisas. É, eu não tive. Eu, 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 mas isso é da minha vida. Tipo, eu sempre me culpei demais nas coisas, eu sempre me martirizei demais. Aí, com, com essa situação, hoje em dia eu já consigo dar uma equilibrada melhor nas coisas, porque eu. Eu vi que também não era tudo isso, sabe? Eu não tava no dia a dia com as pessoas aqui xingando os outros. Não, eu tava num jogo da Discord que eu precisava xingar os outros. Uhum. Então. Não, você tem. Eu, né? É, aí eu comecei ah. a entender. Se você não xinga, o povo te fala de que você é planta. Então, pelo menos planta eu não fui. Mas no meio. Do... <laughs> não, no, me... no, uhum. me... no meio do game, ali, você... você tinha uma noção meio tipo, ih, caramba, o público Nenhuma. tá gostando disso. Será que eu tô cancelada? Nenhuma. Será que eu tô bem? Ela não tinha indo nem para não. É, então, ver. você não tinha essa missão. E todos os amigos saíam. Então, tipo, eu falava, ih... Ferrou. Ferrou. Até que não, até que, tipo, teve... No começo, alguns amigos voltaram. A Thaís voltou uma vez, o João voltou uma vez. A Juliette também, que eram os meus mais próximos, assim. A Camila também nunca tinha depredado igual eu. E aí, tipo, voltaram algumas vezes. Mas depois... Porque tinha... Eu, eu sei que tinha uma foto aqui fora, depois eu descobri, que tinha as pessoas que eles queriam tirar. Primeiro. Então, enquanto tinha as pessoas pra tirar, a gente foi ficando. Uhum. Mas depois ah, foi tirando a gente, entendeu? Uhum. Então, eu acho que até que eu tava nessa foto, se não me engano, ou não. Mas eu lembro que tinha uma galera, assim. É que o lance dessa edição é que a Juliette era campeã já fazia muito tempo. É, é. mas a gente não tinha noção lá de dentro. Nenhuma, assim, nenhuma. Acho eu que... achava que tava... Pra eu ser muito próxima da Ju, é difícil a gente enxergar como as lá dentro, né? Como as pessoas enxergavam aqui fora. Mas eu achava super que ela e o Gil tinham ótimos posicionamentos lá dentro. É o que eu chegava lá de dentro. Eu queria muito que o Gil tivesse ganho. Eu conhecia a Juliette, ela é maravilhosa, mas eu assistindo o jogo eu falava nossa. O Gil era super apaixonado, mais, né? nesse E pra gente lá de dentro eu tinha a noção que os jogos da discórdia, os dois falavam tipo muito bem e eles não tinham medo de falar. Então eu, eu tinha uma noção de que tipo assim ou amam ou odeiam, é um ou outro. E você dá uma percebida, né, Quando a câmera dá uma focada, dá para ou você fica confabulando muito? Você fica fanficando muito ali muito. dentro? Muito. O Gil, tadinho, gente. O Gil, cada, de cada dia ele inventava uma fanfic nova e todas prejudicava ele. Ele, não, com certeza que eu tô me fudendo por causa disso. disso, disso. Tadinho, ele, ele carava muitas histórias. Já viu, já viu convidados aqui da Fazenda, de BBB? Eu não me lembro muito, assim, que eles falam, assim, que às vezes dava para perceber, tipo, assim, um certo protagonismo em alguém porque a câmera. Tipo assim, sei lá, se a gente tá, Se a gente chegava quatro pessoas no ambiente, a câmera ia mais pro pra tal pessoa. Isso dá para perceber Olha... também? Eu não percebi porque são muitas câmeras. É né? tipo não é uma é tipo muitas. É que no no perperview são acho que cinco, seis, sete no máximo. Mas lá dentro pra gente os espelhos são câmera, as pontas de todas as paredes são câmera. Tipo tem câmera reta, tem câmera de grua, tem muita câmera. Então eu não consigo ter uma noção assim. Sim, de o teto assim. ele é, ele não é um teto de casa, ele é um teto de estúdio, né? É. Ele, ele é assim que abre. Assim? Não não dentro da casa é. Só que o, o teto todo é LED, então é muita luz. Que isso? teto inteiro, assim, tá Deve vou... horrível pra dormir. É. Muito ruim. Quando você sair quando, quando eu saí, eu vi as cores diferentes. Eu tava assim, ó. Não... Meu, minha vista ainda tá. O ele também ficou assim, ele falou. Mas ali, aqui na, aquela, a sensação da nossa casa é uma sensação de conforto e tal. Lá, aquela sensação que parece que atrás da parede tem pessoas, você escuta, você fica com aquela sensação. Não, não, vê, não, tá não é você não vê como casa, zero. Tipo, não via é. tipo, ah, é minha casa. Não, eu via como tipo, sei lá, eu tô na casa de alguém, eu via, eu tinha essa sensação. Sabe quando você tá na casa de alguém que você tem que manter uma certa, ah, tipo... Ética, Uma cultura. certa ética. Eu sentia isso, como se eu estivesse na casa de alguém, não de um amigo, que tipo, ah, eu tenho que ser mais educado aqui. Mas depois Imagina de três meses, de é, é observado uma bagunça, a todo né? Todo instante, mano. Todo instante você tá sendo observado. Todo você não pode fazer nada, tipo, nem soltar um peido você podia direito, assim, sabe? Era horrível. Ah, a gente fala de coisa ruim, mas fale coisas boas que você, além de olhar e querer melhorar, mas coisas boas lá no dia a dia do BBB, tipo, uma coisa que você gostava, gente, um dia legal, teve que que era? muita coisa boa. Eu, eu amo rotina. Eu sou fascinado em rotina. E lá é uma rotina: toda segunda é jogo da discórdia. toda terça é uma eliminação, toda quarta é a festa. Então eu Acostumei três meses com aquela rotina que eu não queria ir embora. Eu tava, tipo, muito feliz. Ah, é? Eu adorava os jogos da Discord quando vi um tema, uma coisa nova. Eu adoro, eu adoro falar. Então, tipo, eu me divertia demais. Eu amava aquilo. Eu não queria ir embora de jeito nenhum. Tanto que quando eu entrei na parada, eu falei: ah, não! Eu não ir embora! <laughs> Tem um vídeo, eu tava numa festa, na minha última festa, eu chorava, eu não quero ir embora. E a Juliette com a cara, tipo, você vai sair, eu já sei. Ela, ela falava para mim, tipo, amiga, eu acho que você já fez algumas coisas aqui, inclusive comigo, que eu acho que você vai sair, eu. Não! <laughs> mas é né, que as pessoas não veem tudo também. Tipo, são poucos cortes que viralizam a internet, poucas coisas. Tipo, isso ninguém viu. Ela falando, mesmo sendo minha amiga, ela falava, você vai sair, você falou várias merdas pra mim. Cê... Ela falava isso pra mim. Eu falava, pelo amor de Deus! É, é muito assim, né? aí, aí eu virei pra ela, puxa, é mutirão um pra mim, então. <laughs> ela, eu não. <risos> <risos> Se vira aí. Querendo mas... ou não, eu quero ganhar também. Não, hum. a gente tinha muita intimidade lá, sabe? Queria, viu? Isso é verdade. Queria muita intimidade. Mas eu acho que a minha edição foi uma das que no pós as pessoas mais se aproximaram, porque como foi muito caótica, num grau absurdo. Quando as pessoas saíram, todo mundo ficou Tá tudo bem, tipo, todo, todos nós vivemos um caos, todos Mano, nós, um todo caos. mundo meio que se deu uma mão assim, sabe? Algumas pessoas não, mas a maioria ficou tipo bem próxima. E eu, como era a família, né, a minha família que eu montei, meus pais, meus tios, meus, meus avós, minha, minha família inteira, eu criei o um grupo no WhatsApp e juntei, convidei todo mundo, nem todo mundo entrou, mas eu juntei todo mundo lá, tipo, para literalmente, a gente desabafar. E todo mundo, tipo, numa energia que a gente fala até hoje no grupo, assim, três anos, Carai, três anos, assim, um, três, dois, três anos depois? Não. Três anos Do... depois. Dois, dois anos. 21, 22 vai, Dois anos. Eu sou péssima Vai demais. fazer o três agora. Mas é. você tem uma proximidade com alguém de lá que hoje em dia você troca uma ideia. Pá. O Gil, eu, eu, te, eu tive uma proximidade muito boa e ele é incrível, assim. Ele é uma pessoa. Ele não existe, na verdade. O Gil não existe. Ele é demais. É. Não existe. A Thaís, né? Que foi muito amiga minha lá dentro. Ainda é muito amiga minha aqui fora demais. A Sara, o Arthur Piccoli, o Rodô. Gente, não teve ninguém. O Caio, gente foi muito amiga. Todos. Nossa. Mas é aquela coisa de ver sempre, depois que eu virei mãe, ninguém. Parece por escolha minha, porque eu fiquei tipo assim deixa eu ver minha filha aqui não quer receber visitas ainda na hora disso é mas vai, todos eles não. muitos deles querem visitar mas eu ainda não eu ele tipo assim alguns foram e outros ainda não. Aí tem que bater a agenda. Agora é que eu liberei, sabe? Quando minha filha fez quatro meses que eu comecei a receber visita Ah, não. É, não. é que no começo ah. eu tava muito louca da, louca da cabeça. Eu tava, tava oh, uma coisa que a gente já não falou vale aqui estar. e eu queria que você desse uma dica. Quando a mãe do amigo ou a mulher do amigo o amigo tem vira papai e mamãe <laughs> É legal ir visitar recente <laughs> ou deixa né gente, meses não fala tem porque você pede foto pede videozinho não tem porquê que você encher a porra do saco a mulher <laughs> literalmente acabou ou de ser cortada ou de parir para ela... não tá aguentando mais ela nada ela não quer fazer sala gente não, ela não quer fazer sala não quer e minha mãe me conta que na época dela tipo você as pessoas peço... é, as... de... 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 é, hoje em quer ficar dia de hoje em dia as pessoas falam isso mas na época da minha mãe ela fala nossa quando você nasceu um dia depois de cesárea eu tive que levantar para arrumarem a cama, porque ia receber visita e ela operada. Ah. eu fiquei tipo, quem foi o louco que fez você fazer isso? Porque não é possível. Eu, tipo, ai, ah, nossos parentes. Eu fiquei, gente, não precisa visitar. Minha mãe, como ela tava já. E outra, tem muitas doenças hoje, sabe? Sim. Tipo, muito mais do que normal. Cada dia você descobre uma. Pra quê, sabe? Trazer pro bebê que nem tem anticorpo ainda. Deixa a criança. Oxi. Minha mãe, quando ela tava na terceira da manhã, toma. Esse agora, o pessoal querendo visitar. <laughs> eu lembro dela falar, tipo, mano, quer me ajudar mesmo? Vem limpar minha casa. <laughs> Vem lavar minhas mãos. Faz uma comida. Agora, ah, um, né? Compra uma fralda, fralda compra uma comida. Manda um, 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 sei lá, um motoboy com comida. Ou manda um. sei lá, alguma coisa assim. Entendeu? Não, não, beijo tá, criança, ama... não beijo o rosto da criança. Não, não beijo. beijo o rosto da criança. Não, não beijo o rosto da criança. A mão também. aí deixa eu beijar a mãozinha então. A mão vai pra boca, burro! Eu, eu já sou até extremo. Quando me falam pra eu pegar, eu falo, não, não. Pelo amor mas de Deus. Mas eu também era assim. Eu nunca peguei um bebê eu até gosto de pegar. Minha filha. Se me oferece, eu gosto de pegar. Porque, porra, mó da hora. Não, é da hora, mas, mas eu não é nunca que eu não vou. De é eu fico com medo de derrubar, de amassagar, entendeu? Eu não de ah, assagar, de derrubar. Entendeu? vou derrubar nunca. Imagina com a responsa. Eu fico com medo de derrubar. Eu nunca tinha pegado um bebê no colo. A primeira foi minha filha. E quando o pescoço é mole, irmão? Ainda? Não, os primeiros três meses eu pessoa assim. Não fica moleirinha, ela fica molinha, né? Fica, gente. <laughs> não, juro. Não, teve... Com três meses da lua, eu fiz uma chuquinha assim no cabelinho dela. E a moleirinha ficou assim, balançando assim, ó. Ai, meu Deus. Com ela respirando, porque o cabelinho tá puxado pra trás. E a moleirinha mexida. Mexendo assim, eu falei, meu Deus, eu falei, será que eu tô, tá muito apertado? A, chu, a, a Chuquinha? Tirei, tava mexendo ainda. Qual Era de eu, calor, eu falei, meu Deus. Qual é o tempo certo pra visitar uma mãe que acabou de dar. Quando a criança já entrar na primeira série, 7 anos, assim. Então, quando a criança já estiver debutando com os 15 anos, <laughs> talvez seja a hora certa de visitar. Não, não vai visitar, né, mano? Pra que, que vai visitar? Vai visitar. Não, tem gente. É não, legal eu acho visitar, que pode vai. visitar. Mas assim, eu, Sendo honesta, eu acho que os primeiros três meses, pelo menos pra mim, foram muito caóticos. E não é sobre o. O cuidado, a, a, a privação de sono. Comigo foi a minha cabeça. Tipo, eu não tava legal. Eu tava muito confusa. Eu chorava por nada. Não sei explicar porquê. Acho que é o porpério mesmo. Hormônios então eu ficava também. tipo, o que tá acontecendo? Você é um bebê de mim. Você ficou nove meses com uma criança dentro de você. Do nada, pum, sumiu. Então era muito. Você muita acostuma coisa. a estar grávida e quando não tá grávida, você fica tipo. Nossa, é muito bom tá grávida. É que eu amei, né? Tem, tá. tem mulher que não ama, mas eu amei tá grávida. Tipo, quando saiu, eu fiquei. Eu amei ver ela fora, mas eu fiquei, gente, o que aconteceu? Eu demorei pra, tem, pra entender, assim. Por que você amor, tipo, você aprendeu a. Ai, aquela... ah, é porque mexe dentro de você o pezinho mexendo assim. Você fica imaginando o bebezinho assim, chutando o pezinho assim. Ai, não sei, deve é dar... muito gostoso. Ah, deve ser uma conexão mais. É uma maluca conexão da mãe muito ali. louca, assim. E aí o Eli, tipo, ficava um pouco enciumado. Ele, nossa, eu não tenho um bebê na barriga. Então eu vou começar <laughs> a falar com a barriga. E, gente, eu tava dormindo, dormindo. Ele ficava cantando. É, como que era? É, como é grande meu amor por você? Pô, pô, música linda, mas um pouco brega, fica cantando pra minha barriga, né? Eu deitado e ele cantando pra minha barriga. Eu ficava... Sabe o que você tinha que falar pra ele? E eu dormindo. Não é hora disso. Então, não é hora disso. É hora ele disso. cantava essa música? Não, a música é como é grande? grande. E ele ficava chorando. O meu ah, amor. Ah, e aí, tipo, e a minha barriga aqui? Que... Aí, e pior, a menina, quando, agora quando ela ouve essa música, ela não fica tipo assim, ó. Atenta, juro, é, acostumou. E aí, e no, no final da gravidez, quando ele cantava, ela mexia. Ela fazia assim, ó, com os pezinhos mexia, ele chorava. Que né? louco. Oh, sabe uma coisa que eu vi que eu fiquei mó triste com ele? Que ele, Esse vídeo que ele postou essa semana, que o que, que ele faz que ela, ela faz uma. A barba. É... Ele não gosta, ela não gosta de ver ele sem barba, né? Não, não, ela não foi isso. Ele tava com a barba muito, muito grande e começou a pinicar. Quando ele beijava ela, ele, ela chorava de berrar, tipo, um beijo. Assim, ah, tá porque tava E quando eu beijo, ela fica, tipo. Feliz. Ah, é isso? É a aí, barba? É. E aí ele ficou. Ele falou assim, eu falei pra ele, ele tava se sentindo mal, achando que era ele. Tipo, eu odeio o pai dela. Ele falou, não é isso, é sua barba, ele não é. Eu falei, é, não é. Então eu vou raspar. Eu falei, raspa, raspou, beijou, não aconteceu nada, era barba. Ah, era isso. Aí ele bolsou depois, depois você vê lá, ele beijando sem barba. E a minha, tipo, de boa, igual fica comigo. E ele vai querer ficar sem barba agora, né? Agora ele fica raspando Ai. todos os dias. Aí quando começa a pinicar, eu falo, tá pior do que como tava grande. Vai ter que rapar de novo. Aí, ele. Mas eu vou ter que raspar todo dia. Eu falei, é, filho. Mas eu assisti aquele vídeo. Eu falei, se fosse eu ir no lugar dele, eu também ia ficar triste, mano. Eu ele beijar ficou... minha filha, minha filha chorando. Ela chorava, não, ela, ela não, chorava filha. muito. Ela... Eu sou não, não, não. teu pai. Eu sou teu é. pai, caralho. Ela chorava muito. Ele ficou mal. Aí ele achava que era com ele. Eu falava, não é, a barba, é a barba, é a barba. E mas... aí, tá, beleza, você tá contando toda a sua saga. Você falou que os três primeiros meses foi tenso. Foi tenso foi. do que, tipo assim, era uma confusão, é a mamãe nova, não sabia muito o que fazer, desespero, não dormia, eu acho, filha cagada. Hoje. Eu... <laughs> a minha filha não cagava, né, direito. Então, poucos, poucos cocôs. Pai igual a mãe, por a mãe? Poucos cocôs. Filha mas... cagada. mas filha eu cagada acho que é eu acho que assim, eu, hoje, hoje que minha filha tem seis meses, eu falaria. Eu só voltei a ser eu seis meses depois. E tem mãe que demora um ano, dois. Tem mãe que demora cinco. Eu demorei seis meses. Hoje eu me sinto eu. E eu sei. E hoje eu consigo sentir que eu tô normal. Minha cabeça tá no lugar. Eu tô ok. Até os três meses foi muito intenso porque eu não entendi o que tava acontecendo. Tipo, é uma. É, eu acho que você quer mudar quem você é. Tipo, virei mãe agora pronto. Agora eu não posso mais sair eu não posso mais beber, claro que eu tava amamentando, não podia mesmo. agora agora não mais porque eu fui para Paris. festa fiquei esquece. dois dias, eu voltei ela não queria mais saber de peito. dois dias fora com uma madeira lá, chegava no peito berrado. enfim, aí tipo. Você... o TT deve ser gostoso. é, é muito mais fácil a mamadeira, madeira, né? mas enfim. e aí ela ela que, que eu tava falando, A Pedro faz isso com a gente. dos três meses isso. aí, ela mudou aí... depois dos seis meses. exato. aí com os três meses eu achava que eu tinha que ser outra pessoa, tipo eu virei mãe agora. Nossa, super recatado, assim, não posso fazer nada. Sou então. uma pessoa séria. Séria. Né? Que o meu guarda-roupa eu desfiz todo. Tudo bem, que eu engordei 22 quilos, então, tipo, realmente não cabia. O PP mais em mim. Mas não só por isso, tipo, eu mudei o estilo, mudei tudo. Aí ah, você falou assim: ah, agora sua mãe não usa mais cintura baixa. Isso, não uso mais, isso, tipo, não uso mais coisas... cropped. Aí, tipo, cabelo. Decotão, não. Não, não quero mais, quero mudar cabelo. Ah, não, eu não me sentia mais eu, eu fiquei estranha. Tipo, eu não conseguia me reconhecer, eu fiquei bem esquisita. Aí agora, eu quero voltar a usar umas roupas que eu usava, que, tipo, legal. Então eu começo a ver que não tem nada a ver você ser mãe com o que você tá usando. Claro que pode bater isso em você, do tipo, você começar a se reencontrar. Inclusive, quando eu mudei o cabelo, eu fiz um vídeo que bateu 45 milhões de views. Tá. Porque eu falava Porra. disso. Eu falava, eu só tô me mudando aos poucos porque eu não tô me sentindo eu. Tipo, eu tô me, tô me achando de novo. E isso acontece com 99% das mães, tipo. Terapia? Tera muita pra terapia. Se achar foi terapia. muita terapia, muita <laughs> terapia. Mas eu, o que eu me achei mesmo, acho que foi o tempo. Assim, os seis meses pós-parto foi o que eu precisei para entender. E assim, eu tenho babá, né? Então é outra vida. Nossa, eu falo, é, ótimo ter é outra vida. As mães que não têm babá, provavelmente vai ser mais que seis meses. Então, mães, se você não tem uma babá, e faz toda a diferença. Sim, calma. Se você tá com seis meses ainda e não tá se sentindo você mesma. É normal, tem mãe que demora um ano, dois anos, e assim vai. Quando eu, eu tive... Eu tenho uma babá noturna, então o que me, o que Eu sou muito preguiçosa, eu gosto de dormir. Eu gosto de dormir oito horas. Eu gosto de dormir oito horas. Chambra. E eu não podia dormir. Não podia dormir. Era, era tipo duas horas, no máximo. Uma. Então, Nossa. e acorda a mama... E faz dormir, e ela tinha muita cólica, então eu não dormia. E aquilo, para mim, eu, eu fui ficando, tipo, uma meba mesmo. Eu não tinha mais resposta, assim, não fazia, não falava. Ah, não, eu, eu vejo. Não. não é, falando de você em específico, mas eu vejo gente falando assim, nossa, porque nem é mãe, tem babá. É... Presta atenção, na Só porque se minha mãe tivesse babá. Ia ser maravilhoso. Quê? Eu queria que todas as mães do mundo pudessem ter uma babá, tivessem a condição de ter uma babá. Porque é outra vida. O tempo de qualidade que eu tenho com a minha filha hoje. É outro tempo, porque eu tô. Eu, não, eu tô descansada, porque como eu falei, a minha babá é noturna. Então ela fica com a lua durante a madrugada, que ela acorda a madrugada inteira. E aí eu dormi oito horas, eu acordo e pego minha filha e vida que segue. Então, tipo, é maravilhoso, porque eu consigo ter um tempo de qualidade. Então, assim, e, na internet se criou um, um rótulo de que ter babá é horrível, digo que você não é mãe porque você babá, você é uma merda. E eu, obviamente, fui caindo no golpe, falando, meu Deus, não posso ter babá. Quando eu tive a Lua, eu falei, não vou ter babá de jeito nenhum, é um absurdo ter babá. É um absurdo ter babá, que absurdo. Então eu fiquei dois meses e meio sem ter babá. Então era só eu e o Eli, e eu voltei a trabalhar com 10 dias da minha filha nascida. Então, tipo, era publi o tempo inteiro com o um bebê no colo. Gente, teve um vídeo, um dia que eu gravei sete pubs e a, a Lua no colo do Eli, ele gravando com a outra mão. E eu, não, não, não. Porque eu tava sem equipe também. Porque como tem BAB recém nascido, eu não quero receber gente em casa. Uhum. Então, era... Tipo assim, eu tava estressada. Um, um caos. Daí, chegou no meu limite. Eu falei, quer saber? Se eu tenho condição de ter essa assistência, eu vou ter. Não é todo mundo que tem. Vou aproveitar que eu tenho essa condição. E vou tentar ver se... Assim. No começo, foi um caos. Eu odiei. Porque Por eu, eu não queria... É, não confiava em ninguém para me ajudar com a minha filha eu ficava não não deixa que eu faço deixa que eu faço já sei fazer já tô acostumada. então eu não queria não conseguia é, abdicar de algumas coisas para minha filha depois veio a culpa não mas aí a mulher vai vai dormir com ela e a primeira pessoa que ela vai ver quando acordar vai ser a babá não vai ser eu não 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 pode não pode também tive essa culpa até que depois eu comecei a criar uma relação com a minha babá de amizade mesmo. E eu entendi o quanto as pessoas na internet deveriam ser totalmente o contrário, valorizar essa profissão, porque literalmente você ela tá cuidando do bebê dos outros e seguindo a regra dos outros. Então, a minha babá chama a Vilma, beijo Vilma te amo Ela eu, eu falo, quero que você põe minha filha para dormir assim. Eu quero que você faça assim com ela, eu quero que ela tome banho até o horário, quero... E ela então, tá cuidando da sua cria, da, né? da minha filha da forma que eu quero que ela cuide. Sim. Então, pensa, tipo, Imagina você ter que cuidar do dos outros Da forma que a pessoa quer que seja né? Nem é do seu jeito, é do dia do, do, dos outros Verdade. Então, tipo, tem que ser uma profissão muito respeitada, sabe É uma profissão, de, tipo, que na minha opinião Deve ser muito valorizada Porque não é fácil cuidar de criança dos outros, gente Não, e eu conheço várias pessoas, assim Que puderam ter babá, né, na infância e, Tipo, babá que acompanhou desde criancinha E viu crescer Mano, é um carinho com as babás, assim... Nossa, e, tipo... a Vilma vê ela como neta, assim, tipo a Lua. É, é um grude, assim, é um grude. E a Vilma tem uma filha da minha idade. Não, e não a Lua, quando filha, crescer... Que não pro... tem, é, tem filha. E a Lua, quando crescer, se Pô, vocês continuarem com a Vilma, ela vai olhar a Vilma e vai tipo, mano, essa mulher eu amo. É, é minha amiga, é mas... minha família, sabe? Mas o que você falou, todas as suas preocupações ali no início, eu entendo e compreendo e acho que a maioria é assim. Total. mas Mas o que, que tem que ser feito, então, para quebrar esse preconceito e procurar babás, enfim... Como que faz isso? Porque eu penso muito em Claro ser que pai. é assim, é claro que é assim. É uma, é, com certeza, eu queria mo... uma frota cuidando do meu filho. Eu quero <laughs> uma babá, eu quero cinco. Então, mas... A diária é, é... noturna, a vespejada, A Lauren Prota falou isso pra gente no maternidade dela. falou, não, eu tenho condição, eu quero ter babá pra todo momento, os momentos que eu tiver com a minha filha ser prazeroso. Mas assim, babá tipo, vai ser tem coisas que eu não abdico. Tipo, se não for eu pôr minha filha pra dormir, eu, tipo, ah, não, surto. Tem, tem então, é, isso sou eu. O banho sou eu também. Primeiro mamado do dia, sou eu também. A fruta que é na comida, sou eu também. Então, tipo, tem coisas que sempre vão ser eu, porque eu não vou abrir mão. Então, o meu conselho para as mães é: pode sim acontecer de você ter uma babá e começar a. Tipo assim, não vou de dizer desleixar, mas deixar demais pra babá. Acontece muito isso. Hum. A, a Bianca, a Boca Rosa, me falou: falou, amiga, eu tenho babá e é aquela coisa. Elas fazem tudo. Se você deixar, elas fazem tudo. Que eu tava com muito medo de ter. Então, não deixa. Se tem coisas que você faz questão, faça e fale pra babá. Aqui eu quero fazer. Aqui sou eu que eu vou fazer. E elas vão entender. Elas, é seu filho. Elas vão respeitar. Então, é esse, é esse conselho que eu dou. Não é porque você tem babá que ela tem que fazer tudo. A babá tem que te auxiliar. Ela tem que não, te não, ajudar. Até só. porque nesse processo de crescimento da criança é muito é essencial tem que ter os ter pais, tem que ter os lado, pais. Com certeza, com mas a eu acho que é um lance também da demonização da, da babá também, é um pouco em cima do, do machismo que tem, de, tipo assim, não, a mãe tem que ser mãe, cuidar da Exatamente. filha. Exatamente. E a mãe não tem que trabalhar, não tem que dormir? Sim. Que é isso? Tem que E o cuidar. pai dormindo igual um príncipe do lado e a mãe se fudendo lá, cuidando do lado inteiro, dando peito, cansada pra cacete. Tipo assim, gente, não, não é assim que funciona. Não fecha a conta. Não fecha a conta. Então, tipo, quando eu tive essa conversa com ele, Eli, é, eu falei, olha, eu tô cheguei no meu limite eu quero ter uma assistência ele falou tudo bem vamos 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 ter uma, uma babá e eu tava com tanto medo de levar isso para ele porque eu achei que ele seria um cara machista e falaria não vai ser você e eu e ponto final e não tipo não adianta falar o pai pode ser presente mas a mãe vai ser a mãe a mãe ele não vai ele tem peito para dar gente não, não tem. tem e entre outras coisas que vai ser a mãe porque o vínculo da barriga existe por muitos meses quando a criança sai. para sempre. É, é comprovado ah, isso. Então, tipo, existe uma extra-gestação que a criança sai, ela fica ainda achando que tá dentro do corpo da mãe. Ela sente o cheiro da mãe, ela sabe o que é a mãe. É diferente, então a mãe tem que ser a mãe. Então, se a mãe tá sobrecarregada ela tem como ter uma babá, que ótimo. O que não é o caso no nosso país. A maioria das mulheres não tem condição de ter uma babá. E eu fico mal por isso, porque eu queria muito que elas pudessem ter e ter essa visão de que não é algo ruim, é uma assistência, é um auxílio, é uma rede de apoio. Que todas as mães possam ter, se não for uma babá, mas alguma tia, uma amiga, um parente que possa te ajudar com uma rede de apoio e aceite ajuda. Mané, e aceite ajuda. Gente, gente, lá nos Estados Unidos e eu conversando, conhecendo pessoas, lá é super comum babá. É super, super aqui, comum. Aqui é comum pra. Depende da. Tipo assim, é, não é comum porque nosso país, uma grande parte não tem condição mesmo de Sim. ter babá, entendeu? É, é a nossa realidade aqui. Mas. É, Assim, eu acho que vai não só da condição, mas vai muito também do preconceito que se criou, principalmente na internet, de que ter babá é horrível, é algo ruim. Como eu falei, eu já não acho isso. Eu acho que depende do que você. Pede, pessoal. É que tem aquela coisa, ah, a babá vai fazer tudo. E realmente, ela faz tudo se você deixar. Eu, por isso que eu sempre aconselho. Não, tipo, saiba medir, sabe? Eu, até onde a babá vai te auxiliar, vai te ajudar, entendeu? Então tem que ter um limite sim pra que você consiga exercer o seu papel de mãe. Com certeza. Entendeu? E é importante que você exerça, que você faça tudo. Mas quando viram que eu tava fazendo a maternidade real, como dizem, que pra mim, enfim, eu, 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 eu fico feliz, mas também acho que, enfim. Foi do seu jeito, né? É, foi desse jeito, assim. Eu acho que e, quando eu falei que eu tinha babá, eu fiquei com medo das pessoas falarem, Nossa, então ela não é mais a maternidade real, ela tem babá. Então ela não se fode, então ela não é mãe real. Muito pelo contrário. Se eu escondesse que eu tenho babá, aí seria uma, um, eu, eu estaria fingindo, sabe? Nossa Mas na verdade que... eu falo a verdade. Eu tenho condição, queria que todos pudessem ter para ter essa rede de apoio. Eu dou um limite, até aqui minha babá vai, até aqui não. E outra coisa que eu falo muito: Quanto mais amor o seu bebê tiver, melhor. E a minha babá ama tanto a minha filha. É um amor, assim. Quanto mais pessoas amarem ela de perto, eu vou ficar mais feliz. Então não tem preço o carinho que elas têm, assim, sabe? Eu fico muito feliz. É, que fofinho. Muito bonitinho. Você bonitinho. falou que tempos atrás você não tava, tipo, se reencontrando. Você falou, nossa, eu tô com medo de ser tão medo de ser cancelada que eu tô pisando em ovos. Aí você sai do, do, do Big Brother e tal, a lua nasce. Mas aí sua vida ainda é muito exposta. Você hoje lidando com algumas coisas. Por exemplo, pô, tem o babá ou não tem o babá? Fala que tem não tem? Hoje você tá mais centrado de falar assim, pô, eu tenho. e é Hoje isso. eu não penso, eu só falo. Tipo, eu, claro que tem coisas na minha vida muito íntima que não tem por que a gente falar. Óbvio. Mas eu juro por Deus que hoje em dia, 90% da minha vida eu falo, tá certo? Não, não <laughs> façam o que eu faço. Façam o que eu tô falando. Tipo, tem que ter um limite e tal. Mas eu já, tipo, tô acostumada. Eu, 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 por exemplo, quando eu vou falar algo. Eu tava até falando com vocês isso aqui antes sim, de gravar. Sim. Quando eu vou falar algo, tipo, eu penso da forma que eu vou falar para que não seja mal interpretado. Então eu já tenho esse feeling, porque eu passei por muita merda na vida, que eu já sei como eu posso falar e se eu devo falar, entendeu? Mas assim, não tem nada hoje que eu viva que eu não fale. Porque se eu falar da forma certa, como eu realmente estou vivendo, até quando eu erro, tipo, gente, aqui. Já vou falar, eu errei. Facilei. Eu vacilei pra caramba. Por conta dias, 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 disso. Mas olha, o que eu, o que eu vou mudar é nisso, eu queria ter feito isso. Então, se você souber se explicar e falar, tá tudo bem. Então, tipo, hoje tudo eu falo. Tipo, quando eu, quando eu tive babá, eu fiz stories falando. Gente, eu tô com uma babá, porque eu trabalho muito. É, eu quero que minha filha tenha tudo na vida, não vou deixar de trabalhar o tanto que eu trabalho. mas é claro que eu abro mão de muita coisa, tipo, para fazer uma presença VIP hoje é raríssimo, é porque eu realmente não abro mão do meu tempo com a minha filha. E as marcas entendem isso. Então, é tipo, é eu, eu vou eu vou me moldando na rotina dela. E quando eu falei que eu tenho babá, eu fiquei com medo sim da resposta. Eu falei, gente, vão me xingar demais. Sabe o que falaram nos comentários? Que? Tadinha, até que tem babá, tem que se explicar. <laughs> Tipo, é a verdade, hoje em dia é. tem que é. te explicar de tudo, é uma chatice. E eu falei, caramba, eles entenderam que, tipo, tá tudo bem, sabe? Mas é. sempre tá tudo bem, sempre tá tudo bem. Por exemplo, é, eu, é. eu vejo vocês, cara, eu vejo ele que falou da barba, e a galera enchendo o saco dele, é filha e tal. Nossa. Como que vocês pensam nisso? Porque vocês estão muito expostos, uhum. né? Família linda de vocês. E o que vocês planejam pro futuro? Por exemplo, você já tá falando que tem vontade de, de ter mais, mas... De mostrar a vida da Lua. A gente tem um amigo, né? O Cossielo, que tem dois bebezinhos. Meu Deus, maravilhoso. Uhum. E uma pergunta que eu sempre falo pra ele. Fala, mano, a Bibi... Dá, mano. A Bibi, ela é artista, irmão. Ela, já, é. ela nasceu com os pais dela assim, bababá, famosa e câmera. para ela, câmera natural. Você vai dar continuidade na sua na, na vida da sua filha também nessa exposição? Então, eu admiro muito os pais que conseguem não expor. Porque eu entendo, porque assim meio é muito difícil, ele é maravilhoso, vamos falar a verdade, é, ganha muito bem, é muito legal, é maravilhoso, mas também é muito difícil, você corre o risco de muita coisa dar errado ou de você sofrer o cancelamento, a ansiedade enfim, então é, eu tinha duas opções, ou quando eu falei que eu estava grávida eu escondia a gravidez, ou falar, expor tudo e contar mostrar a minha filha e tal, quando eu comecei a falar do meu corpo da gravidez falar as coisas que eu fazia, eu expus muito a minha gravidez, só que a minha filha não tinha ainda saído da minha barriga então, se eu chegasse depois que ela nasceu e falasse, ah, agora eu não vou mais mostrar ela. Não, não As pessoas iam isso. me matar. Sim, sim. Entendeu? Sim. Elas iam ficar muito bravas. Então, o que, que eu fiz? Eu me respeitei. Eu só fui mostrar minha filha quando ela estava com um mês de vida até um mês, eu acho. É um mês de vida. Por quê? Porque nesse um mês eu fui aceitando que, tipo assim, ela nasceu nesse meio, ela vai viver com isso, ela tem os pais que já são influenciadores, já são famosos, e ela não tem para onde ela correr, os pais são assim. Uhum. Mas ela não vai ser obrigada a seguir essa carreira. De uhum. forma alguma e nunca. Mas, como ela já nasceu nisso, gente, a menina. Quando eu criei o Instagram pra ela, foi literalmente pra postar fotos de recordação da barriga, fazer transição, nananã, porque nem, nem todo mundo quer ver isso. Hoje em dia, meu, meu público inteiro quer ver isso, porque Sim, é meu conteúdo. Não mas certeza. na época, no começo, eu não sabia que ia ser meu conteúdo principal. Então eu criei pra isso, para deixar as recordações lá. Hoje ela tem 2 milhões de seguidores e eu nunca imaginei que a minha filha ia ter isso. Tipo, não foi tem planejado. 2 milhões. Um neném, gente. Isso eu acho uma loucura. Isso ainda é difícil de entrar na minha cabeça. Mas. Criei né? agora, já foi, mas aquela coisa assim, eu fi, eu, eu, eu como que eu, que eu penso hoje em dia? Você muito honesta, porque uhum. assim, eu não penso muito também, eu, deixo, eu vou levando, eu vou vivendo com calma, respirando para não morrer, não Mas tentar... também ninguém faz esses cálculos todo para viver ninguém a vida, faz, né? É ninguém faz, ninguém faz, mas eu fiz alguns e fi, eu pensei assim, olha, enquanto a minha filha, é, eh, criança não, é pequena, ainda não tem o discernimento do que ela quer para vida dela e ela tá vivendo esse meio de influenciador, tudo que ela participa, por exemplo, é, sei lá, Natu é, pampers, ela faz pampers, a minha filha ela tem, ela tem seis meses e faz pampers, gente, <laughs> claro que tem todo Respeita. um alvará, tem um monte de coisa <laughs> tipo, por ser um bebê, e o que acontece tudo, eu já tô guardando todo o dinheiro dela então, tipo, todo o dinheiro que ela faz é todo dela, tem oh, uma legal. ela tem uma continha dela, ela é muito bonitinha, ela tem uma continha dela, claro que é poupança ainda, né porque não tem como ela ter sozinha, mas enfim, tá lá e ela tem a continha dela, todo o dinheirinho dela que ela faz todo o trabalho, vai pra lá, então quando ela tiver um discernimento Boa. ela vai saber que ela tem aquele dinheiro ali por quê? Ai, filha, porque quê? Ah, porque você tinha seis meses fez pampers. É um trabalho. Ela com cinco anos, caralho, eu já tenho um dinheiro. E vocês for pensar, tem muitos a bebês que, são, que fazem trabalhos assim, mas não são de artistas, né? Existe isso. Mas enfim, e aí. E, e aquela coisa, ela tem um, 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 um muito. Quem falou que faz isso é o Mion, né? O Mion falou que faz isso. Costuma. Faz, faz. Já vi mais gente aqui falando o disso. Mion faz também. Mas a minha filha já nasceu com muitos privilégios, isso é fato, entendeu? Então, eu, eu tenho essa essa consciência. E eu fico pensando, como que eu vou ensinar para ela que. A maioria do mundo não tem os privilégios que ela tem. E como que ela vai saber respeitar isso e levar isso como algo bom para ela? Tipo, eu tenho, mas eu tenho que ajudar outras pessoas, sabe? Eu quero. Eu quero, eu quero educar Minha ela vida dessa é A mas a maioria da Nossa, vida não eu, sabia. Sabia. eu quero educar muito ela assim. Eu tava conversando com o Mítico sobre isso, né? A gente conversa muito, né? Óbvio, a gente tá todo dia junto. E a gente falando sobre que, pô, os dois querem ser pai e tal. E a gente teve, pô, gente, o Mítico veio do Pará, a periferia. Uhum. Eu também vim da periferia de Osasco e tal. E aí é o lance que a gente fica falando, mano. Nosso filho vai nascer benzão, graças a Deus, trabalhamos para isso e tal. Como que a gente vai explicar que a vida não é assim? Mano? É um morango. Eu acho que com uma criança é a identificação, é, é, eles vão ter que ver mesmo. Uma criança só entende quando ela. Eu acho, né? Não, não, sou, não sei se é comprovado, mas quando ela vê. Então eu, eu levaria os filhos de vocês da onde vocês vieram mesmo. Com certeza. Assim, pra eles conhecerem de perto a vida de crianças da idade deles com uma outra realidade. É o que eu faria. Aí xará, vai ser no fio do bigode. <laughs> vai ter que tem ver. Meu filho <laughs> e filha tudo. vai ter tudo. Vai ter que querer dar um hot, hot Aí tem o, a pista de. Que é uma pista de skate na, no quarto. Aí o pai faz, que o pai é tonto. faz <laughs> eu faço tudo pra minha filha. Faço tudo. Chegou a hora das crianças agora. Minha mãe dá presente, o ele dá presente eu dou presente eu dou presente eu falei meu Deus a sala tava cheia de coisa eu falei gente é só o dia das crianças e quando você sabe o momento de dizer não não vou você dizer vê, nunca você vê seu bebê ainda, maravilhoso é, então, ainda seu minha filha não fala quando ela começar a falar queria é isso eu então você já tá se preparando para isso eu acho que eu vou ser difícil ele vai conseguir mais eu sou mais difícil eu mimo muito eu fui, eu fui mimada né então tipo como que eu não mimo se eu fui mimada eu vou, mas eu vou me esforçar muito para tipo ensinar uma coisa que a gente quer fazer muito é, por exemplo, ai, mãe queria muito essa casa da Barbie. Ah, então vamos doar um, essa, esse brinquedo aqui que você já não brinca mais e uma outra criança pode ah, brincar? É aí você compra esse, pode ser? Ah, tá bom. Então eu quero ensinar algumas coisas que eu acho que vão ajudar muito na educação dela para ela entender o valor das coisas, né? Que não é de graça. Assim. Eu tive dois amigos que tinha bastante brinquedo. Um era esse amigo aí que, tipo, mano, os brinquedos eram meu tudo meu. Meu Sou Deus, meu. é meu. E um que gostava de ter muitos porque ele gostava de brincar com todo mundo esses eram da hora, Porra. mas são legais. Puta, a primeira vez que eu peguei o um Max Steel. Mas na você mão, sabe que mano, isso é, que é isso. pai e mãe que ensinam, com certeza. Certeza, com certeza, né? Com certeza, com certeza. Mano, eu lembro quando eu peguei o um Max Steel. Minha mãe fazia isso comigo. Eu tinha tipo isso. sete bonecas e juro, eu tinha minha mãe tipo. Me deu muito, muita coisa. me mimou muito, mas eu sempre me educou muito bem. Tinha sete bonecas. Quando as minhas amigas iam, é, não era aquela coisa tipo, ah, são minhas. E não, não, não. Tipo, cada uma levava embora pra casa, cada boneca. Falava, Depois vocês me devolvem, não tem problema, brincam. Né? Era tipo isso. Cara. E minha mãe me educou assim. Eu lembro certinho das cenas das minhas amigas com brilhando assim. Ai, sério? Eu falei, toma, não sei o que. Era muito gostoso. Mano, sua valia mãe... muito a pena. Eu... eu vi sua mãe algumas vezes quando ela tava com você. E ela sempre foi muito. É que ela é jovem demais, né? Minha mãe né? é jovem. Mano, eu lembro de uma festa ela curtindo muito com a gente, tava... Esse lance seu, você e ela ser muito próximos. é algo que deve te ajudar muito a ter um tratamento ali com a lua muito, também. Muito, né? muito, muito, muito. A minha mãe fala: Filha, eu nunca vivi, graças a Deus, e acontece com a maioria dos pais, um ataque de birra seu, assim, absurdo. Eu nunca vivi, porque a gente foi tão amigas desde criança, conversava tanto com você, que você entendia as, as situações muito fácil e a gente se ajudava, assim. E ela me fala várias coisas que com certeza. é... Com a lua eu quero fazer igual e eu acho que me ajuda muito, sabe, ter essa relação com a minha mãe. Com a minha filha, eu acredito que eu vou ter uma facilidade por ter vivido isso com a minha mãe. Tudo que a gente faz é espelho do que a gente viveu também, com né? Certeza. Então, muitas coisas que a gente tem na gente, vê os nossos pais, isso é fato. Então, que bom que eu tenho uma boa base. Meu pai também, os meus pais me ensinaram muita coisa. Eu quero levar tudo isso pra minha filha. Quem é o mais babão? Vovó? sua ah, mãe, seu pai? Minha mãe, com certeza, minha mãe. De que nível. O Eli é o primeiro, né? O mais babão de todos é o, primeiro... é o Eli Master, assim. De que nível de bobeira mesmo? Não, o Eli é babão, tipo, muito. A mina Cara essa menina... bobo, ah, não, ela mãe. pegou no pé, assim, dedão. Ai, meu Deus, ela pegou no pé. dizer tipo assim. E a minha mãe é igual, ó. a minha mãe, o tipo, parra dá um sorriso e ela começa a chorar. Meu Deus, essa menina é tão simpática. <laughs> ah, Rapaz, ah, e simpática. você? E você? Eu sou mais pé no chão, eu tipo, não é. Eu sou mais assim, eu não vou criar muita expectativa. Daqui a pouco ela tá gritando aqui, querendo pôr dando a tomada, <laughs> gritando com todo mundo. Mite, quando eu tiver uma filha, hum. eu vou ver assim, ó, vem, filha do pai, jogando rosa. Anda, <risos> anda, <risos> anda bebê. Mas Vai a minha filha, assim ela é. Ela não existe mesmo, não. Minha ela, é filha, ela é perfeita. Ela é perfeita. Ouvi, você. Ó, quero saber uma parada. Você, quando falou. Você é do Big Brother e tal. Você se sentiu mais madura ao ponto de falar assim. Ah, Vou mudar o meu conteúdo. Porque, óbvio, eu acho que a maternidade foi o grande estopim disso. Mas eu percebo que, tipo. É porque a gente te viu crescer. Eu também cresci dentro do YouTube. Entre aspas, quando eu comecei a fazer pra mim, eu tinha 18 e tal. Mas mudei muito. Você se enxerga hoje, tipo. Mano, eu tô totalmente diferente. Não, total. Eu acho que o YouTube são fases, né? Você vai vivendo as suas fases, pondo da forma que você está vivendo. Porque você nunca vai ser a mesma pessoa. Não tem como eu ser a mesma pessoa de 13 anos. Então, eu realmente sinto que depois que eu saí do Big Brother, foram, foram tantas lições, assim, de autoconhecimento, que eu já não me via mais no meu conteúdo antigo. Claro que eu tive muitas situações quando eu saí do Big Brother, que fez eu amadurecer um pouco mais rápido do que talvez seria, é, principalmente algumas coisas que eu me arrependi lá dentro, que eu tive essa lição assim de me autoconhecer. Eu fui corna, né? Então aí também, terminei, fui corna, aí eu uma mulher corna solta, desimpedida, vixi, aí eu aí soltei o bagaço, aí peguei descaralha. todo mundo, saí passando rolo assim mesmo. E fui feliz, eu falei, tô nem aí, não vai pra ninguém. Fiquei foda-se, aí eu fui vivendo. Eu não tinha mais aquele medo de ser cancelada. Não existia mais. Tava solteira, quem que ia me segurar? Ninguém. Eu fui viver. E aí, tipo, foram várias fases que eu fui vivendo, assim. E a solteirice me ensinou, tá? <laughs> ensinou solteirice. o quê? A solteirice me ensinou a não ter <laughs> medo de ser eu, aquela louca. Juro por Deus. Mano, e ela me... falou um negócio, tipo, mano, se eu. Vai. Fiquei solteira. Hum. Descobri que fui corno. E ela falou assim, irmão, agora, posso... agora eu vou pegar Agora todo eu mundo. posso fazer meu o que meu. eu quiser. Foda-se. Que eu não quero nem saber de nada. O mundo nada. É, é meu, o mundo é aí. meu. Agora eu quero que se foda. É, foi tipo quem isso. Já... É. Não, é, quem já foi traído dá uma, uma revolta que você Total. realmente você quer descaralhar o mundo, né? Você já foi traído? Mano, não, não me falaram. O quê? Se eu fui traído, tipo, não, não fiquei sabendo. Todo mundo já foi. Mano, é. eu tenho essa suspeita... Se não foi, vai ser, né? É, se não foi, vai ser. Ou você que traiu. É, então eu já fui, tomara que eu tenha sido já vai ficar sofrendo pra frente, tomara que tenha sofrido já pra trás. É, não, eu já não, fui. Não, hoje em dia eu não faça mais isso, não. É. É. Não, Sim, não é hora disso. Não é hora disso. Não é hora disso. Ô, Vico, eu queria é. saber agora, os seus próximos projetos, as suas webséries, se elas vão voltar. E eu queria muito não tô participar. Se você, assim, você do fazer eninho. uma websérie. É, não, por favor. Caiu do penhasco uma, uma participação especial. Imagina que tudo, gente. Vocês viram que o Orochinho participou, né? Sim. Ele foi o... Que é o treinador do, dos meninos, eu foi achei muito engraçado. Eu não aguento ver o Muk, mano. Eu falei, a Vitube tem um. É demais, eu amo, <laughs> a VTube tem um senso de humor da hora. Chamou eu amo, o Oroxinho Não, foi tudo. Foi tudo na eu minha falei, vida. Ela é evoluída. Ela viu. Eu, porque eu lembro, o Orochinho Fazer uns vídeos lá. Os reacts era demais, Eu Isso falei, que eu mano, eu a VTube é zica. Você chamou o moleque. Você gostava desses dos, dos reacts? Porque eu Obvio, vejo assim. Ela viu, gente, acho demais, porque. O Casé do Orochi. Total. Você entende a zoeira? Muito. Ixi. Eu adoro ver Não, eu assistia nos bastidores muitas coisas. Eu ficava, tipo, rachonando. Eu chorava de rir mesmo, porque era muito bom. E tem era muita coisa bom, que a gente mano. faz sabendo que eles vão fazer, vão falar, sabe? Sério? Muita coisa. Teve algum. Teve não, aquela uns... cena ali de você, né, na caindo. Do penhasco? <laughs> Aquilo ali é um clássico. Que que foi? Então... Não, quando vocês viram aquela cena montada, você olhou e falou assim: pô, velho, vamos, vamos, vamos derrubar um pouco essa imagem ali, não tá <laughs> tão inclinado isso aí. Não, não, não foi exatamente assim. Foi assim. Aquela série, eu fui gravando e postando. Ah. Então foi tipo, enquanto eu tava gravando, eu tava saindo. E aí, é, o primeiro episódio teve um meme. Não sei se vocês viram esse. Que, tipo assim. <laughs> eu, eu tô, eu, tais, vocês estão conversando aqui, eu tô escondida. Tava assim. <laughs> vocês viram esse episódio? <laughs> eu acho que eu vi. Não viram? Eu assisti essa Tipo série assim, toda. eu tava assim atrás de um poste assim, ó. E, tipo, dava, dava pra, pra, ver pra ver muito, tudo. dava pra ver muito. Só que esse foi sem querer. E aí, virou um meme. E aí, na hora que virou o um meme, estourou o episódio. Tipo, tanto que a série hoje tem 80 milhões de views. Esquece. Nossa. E aí, tipo, esse, esse, e foi logo no primeiro que deu o meme. Então começou estourando o primeiro. Eu, Nossa, estourou muito esse meme. E eu amei, porque, tipo, eu tinha pagado tudo sozinho, investimento. E aí, a monetização, tipo... Triplicou, eu fui um pouco marginada nessa hora também. Eu olhei e falei: Nossa, vai dar muito dinheiro esse vídeo, vou, vou. Tá Porque certo. a primeira websérie, eu saí no prejuízo, a primeira. Tipo, eu investi e na monetização não ganhei o que eu investi. E aí eu saí no, saí no prejuízo. Então, essa, essa foi a segunda série? O Enigma foi a segunda série. a espera, eu saí no prejuízo, o Enigma não. E aí, tipo, logo no primeiro episódio deu uma monetização, tipo, claro que demora uns dias para você ver, mas eu já sabia que ia estourar por conta das views. Falei: Caramba, que legal, que legal, que legal. E aí, quando chegou nesse sétimo episódio, já tinha visto o primeiro bombar do, do penhasco. O que acontece? A cena do penhasco que ia ser gravado, hum. sei lá, numa terça. E tava chovendo muito, muito, chovia muito. E tinha um lugar que realmente parecia um penhasco. Não era um penhasco, óbvio. Mas, tipo, se você gravasse assim de cima, parecia que tinha uma queda alta. Dava pra disfarçar o segurando, assim, e caindo. <laughs> Só que não, tava, não dava pra gravar lá. Tava chovendo muito, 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 chovendo, chovendo, chovendo. E tava perigoso gravar. E aí, Acham. o NR, que é o acampamento, são todos certinhos, não deixaram a gente gravar lá. Chegou o último dia de gravação. Pensa, juntei 15 YouTubers. Qual a chance de eu conseguir um dia a mais Verdade. de uma diária com 15 pessoas lá? Tipo assim, 15 não, mas a cena era quatro. Não dá, gente. Tipo assim, eu tinha aquele último dia eu vou gravar, no último dia acabou. Vamos gravar onde dá. Aí tinha aquele morrinho. <laughs> Aí, se você vê, <laughs> se você ver a cena, se você vê de um ângulo de cima, se ficar poucos segundos, assim, três segundos, dá para disfarçar o de cima. Tá. Mas o de lado. De lado entregou. Entregou muito. demais, que eu tava deitada no chão. <laughs> Tipo, ah, me salvem! Deitado no chão, assim. Cara, eu acompanhava. Yeah. Saía tipo... episódio, eu reunia os meus amigos na sala pra é bom. ver. Eu, eu esperava o aham. Juro, um react, uh -huh. juro, eu juro, por então, tudo que é mais que sagrado. É muito que eu... engraçado, né? Aí o que acontece? Eu poderia ter tirado aquele take, deixado só o de cima, poucos segundos e pronto acabou a cena, acabou o episódio. Mas quando eu vi aquele take, eu sabia que ia dar um burbúrio, entendeu? Hum, Só que também ah, eu tava com medo de ser muito negativo. Tava com medo de ser muito negativo. Mas aí eu fui baseado no primeiro, que tinha dado muito dinheiro, que tinha dado bom meme. Eu falei, <laughs> foda-se, deixa esse take aí. Aí cotas. deixamos o take. Que da hora saber disso. Deixamos o take. E aí deu um meme. Não, aí, gente, esse episódio deu muitas vezes. Isso é louco. Muito, é muitas... Nessa cena eu, eu coloquei na minha TV na sala, eu lembro que a com os amigos. Mas ia de divertido. Eu falei, Foi. mano, <laughs> que isso, mano? Tipo, olha essa cena. Eu tava, foda eu tava atuando séria. <laughs> uh -huh. E o negócio, tipo, parado, e a ideia, tipo assim, foi essa porque a, a intenção não era ficar feio, a intenção era ficar bonito uhum. mas como tinha ficado feio, eu tinha a opção de deixar o ângulo mais feio ou não mas eu escolhi deixar pra, tipo, foda-se aí já tava na merda mesmo, e já tinha dado outros memes no meio, então a senhora já tava meio, meio chacota. Oh, tinha um meme de seringa tinha um que meme... Mano, tinha, tinha um meme com da uma seringa, seringa, Que, que aí tava caiu. Uma... Ai, aí o cara caiu. Teve um meme da, da, da bomba, do homem-bomba, do que o, o Bert tava com uma bomba, assim. <laughs> Vou <"Vai> explodir tudo. <risos> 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 o Bert é muito bom. O Bert é bom. muito bom Não, mas é com a bomba é muito bom também. E aí segurando alguém, vai explodir. E a bomba, tipo, nem tinha contador, nada, assim. Enfim, mas tem, teve vários memes. Aí chegou nesse já era o último. Eram os últimos episódios. Agora eu quero saber. Como que era o roteiro? Você já tinha essa série toda escrita ou você, tipo, gravava o episódio não, não e que... agora esse, esse personagem tá, tá dando bem no próximo Não, tem que escrever isso. tudo, senão vira uma, uma bagunça. Porque como eu tinha poucos dias lá no, no, no acampamento, e juntar o influenciador, vocês sabem que é muito difícil, juntar Sim. todo mundo lá. Quanto tempo durava essa uma temporada? Eu acho que essa a gente gravou em uma semana. Caramba, muito Nossa, rápido. Então foi foi, um, foi rápido. Agora em prova que foi a seguinte a gente ficou um mês gravando. Só que por quê? Porque Mesmo foi... assim é rápido. Mas porque foi um filme e uma segunda temporada a gente gravou duas coisas por isso que foi um mês. Só que nessa daí eu investi uma grana para melhorar a qualidade de câmera e tal e para não ter erro. Então contratei preparação de elenco, contratei uma galera para tipo dar uma salvada ali. E aí, eu. Peraí, até a segunda era meio que você sozinha ali? Sozinha na, na fé de Deus. E aí, na terceira, ah. eu contratei diretor, produção de. Preparador e tal. Por quê? Porque, na verdade, eu queria fazer um filme. Não, minto. Teve a primeira temporada já em prova, que foi 15 dias gravando. Aí deu muito bom em prova. Só que em prova, eu fiz um pouco melhor. Tipo, não, não pus memes, fiz uma coisa mais top e tal. E deu muito bom de views. Aí, o que, que eu fiz? Eu falei, bom, já que não tem meme, marcas podem querer comprar. Porque dar uma qualidade melhor, câmeras melhores e tal. Vou investir, vou bancar mesmo, fazer um filme e depois tento vender. Então, eu fui na, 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 na festa que alguém ia me abençoar e me comprar mesmo. Aí, eu juntei todo mundo por um mês para gravar o filme e a segunda temporada, que seria para o meu canal. Conclusão, se ninguém comprasse o filme, eu ia ter uma monetização na segunda temporada para tentar bancar uma parte do que eu investi fiz essa loucura. Então o Caramba filme, doideira. é o hum. filme eu fiz, produzi, tal, e no final a Netflix comprou. Então tipo foi animal assim, um Nau comprou e foi muito animal. E quando deu bom no Nau a Netflix comprou. E aí eu fiquei, caralho, então a Netflix. Quando o elenco viu que é para Netflix, eles estavam suspeitando, porque eu tava muito tipo fazendo um mistério assim. Compraram? Quem? Não posso falar. Não posso falar. Na hora que, na hora que a Netflix Isso confirmou é mesmo, nosso elenco todo mundo chorava assim, porque Pô, todo mundo do YouTube, tipo, ninguém nunca imaginou que ia estar na Netflix, assim, sabe? Foi muito especial para todo mundo, assim. Foi muito legal. Vai ser ter grandioso. a próxima... Ai, tô sem tempo, hein? Mas tem vontade, é pelo menos? Tenho, mas uma outra vibe, tipo, uma personagem mãe, quem sabe? Seria legal. Mas, a, mas é que eu parei muito com o meu canal. Hoje meu canal eu posso só vídeo da minha filha, assim, sabe? Umas coisas bem caseira Não posso nada mais de Profissionalzão, assim, parei. Quem sabe no futuro. Ou Quem não. sabe, no futuro, eu, eu reinvento algo. Mas agora eu tô, tipo, curtindo o YouTube como se fosse. O seu lá. diário. É, agora o meu você diário. tá muito mãe, né? Tipo, hoje eu postei a minha filha jantando é o primeiro almoço dela. Então, tipo, é algo muito. Eu nem edito Eu gravo e posto. Assim. Foi o primeiro Mano, almoço, que dela? que delícia é isso. É muito bom. Aí é veio uma recordação. Quando ela cresceu, eu falo, põe no YouTube aí você. Aí ela vai lá, entendeu? O que, que ela comeu no primeiro o o almoço dela? Arroz, feijão e cenoura. Uh... Bem brasileira. E comeu bem? mil. <laughs> foi hoje o primeiro almoço dela. Deve ser legal você ver as coisas. Eu fico pensando como é que minha filha vai ser quando entender, né? Eu, porque eu falei uma vez com a Cléo Pires, ela falou: "Meu, foi filha do Fábio Júnior da, da Glória, Glória, tipo, um nível master de fama", e ela falava: "Eu não odiava esse meio, hoje ela ama, eu odiava esse meio, porque eu que ficar falar com os meus pais, era flash pra todo lado, né, né? Fico pensando como vai ser a lua. Mas eu quero que a minha filha seja feliz e o que ela escolher na vida dela ser, eu vou apoiar, com sabe? Com certeza ela vai amar, Independente, e... se ela gostar ou odiar. O que eu me queixo com a minha mãe às vezes, ó, me queixa entre aspas, né? Que eu fala assim, pô, mas você podia ter tirado um pouquinho mais de foto, né? Porque como minha mãe não gostava <laughs> nossa, de é foto, verdade, ela né? não tirava foto, nossa, minha. Então, mano, a minha só é eu beber um álbum. Uma foto aqui no Play Center, outra ali, tá ali. Aquelas é. fotinhas ser peladas assim na casa. É, com saco roxo, isso aí. Cara. Puta que pariu. Não, <laughs> não dá nem pra postar na, no Dia das Crianças, né? Pronto. Não dá. As foto, quem é das antigas é só essas fotinhas cansada na, na Nossa, cama, eu engilhada. Amo as meia, eu, na mão. eu tenho muita fotinha. Minha mãe, pelo menos, salvou. Fez bastante foto. Então, aí, aí, eu, não tenho eu muito queria de... muito ter um lance tipo, mano, quero ver a minha primeira refeição, comidinha. É, a eu tenho, eu tenho minha. Você tem sua? Eu tenho minha. Existe? Vocês fazem mêsário, né? Mês versário. É, como é que fala isso? Mês Uma breguice, mas eu amo fazer. <laughs> Quem que escolheu fazer essa breguice? Eu, claro. Foi? Eu sou muito brega. Eu sou oh, a mãe isso... mais brega que existe. Eu vi, eu vi a sequência. nível. Tudo que você imaginar que é brega, eu faço. Eu amo coisas bregas, tipo, coisas bem bregas. Nossa, isso é brega. É brega, O meu cordão umbilical tá dentro de um livro lá na casa da minha avó até hoje. Que ela falou: esse menino vai ser inteligente. Que então, isso, essas coisas é brega. Errou. Mas eu sou brega. <laughs> tipo, eu sou mãe babona, né? Eu, como eu te falei, o Eli é babão, minha mãe é babona. Eu, tipo, sou babona no sentido de que minha filha é minha vida, ela é linda, perfeita, a gente não existe assim, não existe. Mas eu acho que ela não vai ser um bebê calminho, não, ela vai ser arteira. Não, criança tem certeza. <laughs> Bagunceira. Eu falo que bagunça é sinal de saúde. <laughs> bagunça é sinal de... Eu quero que bagunce. É eu bacana. quero que ela rabisca a parede. Hoje eu tava fazendo uma brincadeira Você com ela. Quer hoje? Não, eu quero, acho que eu sempre vou querer. Sabe por quê? Ah, não sei, tipo, a gente ganha dinheiro, a gente pinta a parede, porra. Foda-se. Então. Eu, hoje, hoje eu, um chão de Nossa. mármore, um mármore tão caro, juro. Eu taquei um plástico no chão hoje, com umas tinta dentro. Pra ela pôr a mão assim, sentir o toque, Sujei o mármore inteiro, não quer sair por nada. Aí a minha babá, meu Deus do céu! Meu Deus, e agora foi? Fora, depois a Porque hoje eu posso falar isso, entendeu? O momento com a minha filha foi muito mais valioso do que o chão. Então, tipo, claro que se eu tivesse dado minha vida pra aquele chão, eu ia falar, porra, vou tomar um cuidado. Mas hoje, infelizmente, aquele chão não tá não É muito bonito isso. Eu tava tipo, fora esse chão, fora esse chão. Depois eu resolvo o chão. Eu faço isso com meus cachorros, imagina com meu filho. Então. Quando as crianças da família começavam a sentar, aí minha avó fazia o quê? E comer comida, né? Fazia um prato de macarronada. Ela colocava a criança sentada na mesa e deixava comer com a mão. <laughs> Esse era o evento da família. Tipo, ah, vamos ver a Laura. A Laura cresceu. Eu ó, fiz isso com a Lu. Hoje é o dia da macarronada dela. Tá prela esse, mano, é o dia da hora. Eu fiz isso com a Lu, com as frutas, que agora é que começou o almoço, né? Falei, vamos ver ela com as frutas na mão, jogamos um laranja, banana, tudo. Na... Amanhã eu vou gravar as frutas vermelhas. Ela comendo de manhã, bem metida, assim. Eu por um negocinho, uma roupa bem metida nela. E ela comeu frutas Ela já tá fazendo é. coisas que você olha e fala: mentira, menina. Muito, que, que é isso? Ela tá falando. Gente, ela, tá ela, assim, ela tem seis meses. <laughs> ela, ela tem seis meses, ela fez assim, ó. Eu, hoje, ela fez assim, ó. Ela pegou a chupeta, tipo, pegou, pôs na boca. Não quero mais ficar rodando assim. Aí, ó, é isso ah, que, que eu tô que falando. Ah, Rodando? Põe... ficou assim, com a mãozinha assim. É isso que eu tô aí, falando. Aí tirou, mamãe... aí pôs na, mamãe... aí, pôs na, mamãe... aí, pôs na mamãe... aí tirou. Aí agora, vou dar uma mamada pra ela, você fica segurando a mamadeira. Ela empurra sua mão e quer segurar assim. Que que é isso? Você tem seis meses, <laughs> menina. Que que é isso? Ela não mano, é normal. Mano, que doideira. É Imagina, sai daqui, mano. É? Uhum. Eu já poder. sou, tá ligado? Dá meu TT, mano, sai daqui. Não, na banheira, ela tava tomando banho ela começou a querer ficar em pé. Ela começou a se jogar assim pra querer ficar em pé. Eu falei: o que é isso, gente? <laughs> você doideira. tem seis meses, para de querer ficar andando aí. Isso vai, vai acontecer muita coisa ainda. Mãe, parece... Você vai ver ela fazendo coisas que você ouviu. Eu vai amo, falar, eu, eu acho minha filha. Toda mãe acha um pouco isso, mas eu acho minha filha muito desenvolvida, assim, muito espertinha. Toda mãe fala isso, mas eu. <laughs> uma coisa de mãe brega. Minha, minha filha é perfeita. Minha filha é única. Minha é, filha é demais. Ela faz assim: <risos> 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 faz, faz, ah. faz. <laughs> Faz. É e ela vaz... fala muito ela lá, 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 Se ela lá, falar lá, lá, assim, lá. ela vai ver os seus vídeos Vai ver a sua carreira, ela vai falar Mamãe, eu quero ser uma youtuber Se ela fala isso Luatube é. Eu, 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 <laughs> eu falar, bora, eu te apoio, vamos nessa Eu não sei se minha filha vai Mesmo querer seguir essa que carreira passou, Com certeza filha, a galera Mas a minha soco. filha vai ter terapia desde criança Primeira coisa Tem né? que fazer. tem que ter essa coisa, Ai, terapia é coisa pra contar mal. Não, gente, terapia é pra você conversar, você para pra fora, você ter uma consciência do que você tá sentindo, do que você tá pensando. É e se Muita tá coisa. bem, continuar, né? Até o podcast mesmo. Às vezes vocês não falam o que vocês estão pensando e quando vocês estão em casa. Caramba, eu não tinha pensado isso. Você, uhum. você, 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 você externaliza falando, não é muito melhor do que só pensar? Externar, verbalizar as é paradas muito é bom. muito bom. É muito bom. Externaliza E terapia é, ah? terapia é isso, terapia é isso. Externaliza alguma coisa <laughs> então. Mano, solou pra, pra fazer amor com o Tigo. Aí, ó, viu? Você não tá mais leve? <laughs> Só quando <eu> terminar. <laughs> então. Tem Estranil. vontade de ser papai quando? Não sei quando, eu acho que esse lance do tempo é uma pressão desnecessária, entre aspas. Ainda mais pra. Lógico que é. Eu, eu achava que eu ia ser com os 30, eu já tô com 33 e não sou. O Eli tem deix... 33. O Eli. Teve agora. Mas ele tinha essa pressão? Nunca quis ser pai. Eu não queria, pô. porra. Então dele foi ao. E contário. a melhor coisa, melhor coisa que aconteceu na vida dele, ele fala, é loucura. Mas eu tinha essa pressão, era casadinho eu quero ser... até os 30 eu achava que eu ia ser. Aí eu com 30 eu separei, eu falei, não é para eu ser pai. Né? Mas eu quero, tipo assim, vai, antes de fazer 35 eu queria ser pai. Mas isso aí, eu tenho tá mais... Com quantos? 27. Mara, então ah, dá tempo ainda. Não, dá tempo. Eu tô com 33 aí, ó. Por isso que às vezes eu falo, aí você fica... Pá, porque você fica se comparando a idade comigo. Eu sou velho, mano. Velho não, gente. Sou vivido. Vivido, vivido. Mas esse é isso o lance. Porque mas... às vezes a galera de 30 fala... Mas gente, eu quero muito assim? ser pai. Mas muito, assim. Mas eu quero ser pai de, tipo assim, podendo ser pai. Porque querendo ou não, agora eu tô num ritmo de trampo muito maluco. É. Se eu, tipo, acabar engravidando... Que, que que eu faço mano eu vou só trabalhar e não vou ser um pai da hora agora não. entendeu eu não vou conseguir ser um pai da hora não agora. eu concordo mas eu também pensava assim e, jura, e eu e eu tive a lua no momento que eu tava trabalhando muito eu tava para gravar dois filmes na hora que eu vi o teste eu falei meu deus do céu fudeu e eu gravei os filmes grávido inclusive os dois que isso, Nossa. mas é, tipo eu cheguei a conclusão que não tem hora certa tipo é, hora que Deus te... quiser vai ser sabe te... e hora que vir vai vir porque você pode estar trabalhando Tô muito e vir naquela hora. Pode ser que você esteja num momento tranquilo e ver que ótimo, melhor ainda. Sim. Mas aí vai ser escolhas, né? Tipo, eu tava trabalhando muito, eu escolhi abdicar de muito, eu perdi muito trabalho. Mas eu porque acho eu queria que... ficar com a minha filha Mas mesmo. acho que o pai, principalmente, ele tem que fazer uma força maior. Porque, tipo, normalmente, cai nas costas da mãe e do pai vai meio que, tipo assim, ah, tudo se bem você se eu ir se trabalhar. Se você não se esforçar pra ir atrás, o pai não faz nada. Tudo é bem, isso bem pra eu mesmo. trabalhar, tudo bem eu fazer tal coisa. Não, tá tudo certo, tá com a mãe, tá com a mãe, tá com Daqui a pouco você, você tipo assim, só... Continuou sua rotina normal. Sim, eu tive não essa, mudou nada. Eu tive essa é, conversa mano. com o Eli também no começo. Eu falei: olha, amor, se você não for atrás de querer ser pai, ele sempre quis. Mas se você não tiver essa consciência que você tem hoje vou de querer ser, ser pai, no teu braço você não vai ser, porque eu não vou precisar de você. Eu, você tem que querer estar aqui. Tipo, você tem que querer ser presente, participativo, porque senão eu vou me virar sozinho Minha filha não vai precisar de nada, porque eu não vou deixar ela precisar. Sim. Então você que tem que querer. E ele e hoje é tipo 50-50. Tipo, Nossa, o mesmo é tanto isso, que né? eu faço, ele faz. E tem hora que eu falo, tô no meu limite, tô muito cansada. Ele daqui. E ele resolve, ele vai, ele faz. Não tem preço isso. Tipo, você, eu já olho para ele ele já sabe. Ela quer fazer cocô. Eu falo, quer, vamos, vamos resolver. <laughs> ela, ela quer dormir, quer, vamos fazer dormir. Assim, eu vai. acho também, também tipo, é isso, muito legal, porque você é a mãe, mas você também deixa ele fazer do jeito dele. Agora, tá? É... No começo eu tinha dificuldade. Eu ficava, limpa melhor aqui, assim, não passa a fralda assim, não faz assim, dou banho assim. Porque a mãe faz de um jeito, só que a gente tem que respeitar o pai, que ele não vai fazer igual você. E ele tá aprendendo ele também. Ele tá aprendendo também, e ele tem o um jeito dele de fazer. São seres humanos diferentes. Se o que ele tá fazendo não vai prejudicar o seu filho, saúde, emocional, nada. Deixa ele fazer. Hoje eu tenho essa consciência, mas no primeiro mês ele ficou. Ele brigou comigo. Tipo, ele ficou assim: deixa fazer do meu jeito. Deixa. Aí eu, você tem razão, desculpa, <laughs> vou ficar quieta. E tipo, ele quis dar um banho na minha filha, na nossa filha, de de chuveiro. E eu virei pra ele e falei assim: Põe uma regata? Por que põe uma regata? Eu falei assim, eu não tô segura, ela tem medo de escorregar. E... É normal, uma é por regata. Tipo, muitas, muitos pais, mães pedem pra pôr regata porque pra ter aí, pra ter aqui, uma né? aderência e a pele com pele com sabonete escorrega muito fácil. eu fiquei com muito medo. Ele me pega escorregando com sabonete. Eu fiquei, me deu uma cena, eu sou muito ansiosa. Eu falei, ah, pelo amor de Deus, põe uma regata. Ele, deixa eu ser pai. Mas eu falei, não, nesse caso, é questão de segurança. <laughs> nesse caso, o que, que vale mais? A minha paz ou você, você sem regata? A sua paz, então, põe regata. Põe aí ele, regata, ele ah, Mas aí é o lance de conversar e. Conversar e Equilibrar. entender. Cada cada caso é um caso, né? Cada caso é um caso. Mas hoje eu respeito muito o jeito dele, tipo, de ser pai, assim. E deixo ele ser do jeito dele. Não. Mas é que eu faço? Eu não fico perto mais. Vai fazer alguma coisa, deixa ele lá fazer, porque senão eu vou dar pitaco. Eu dou pitaco. Porque a gente faz diferente, cada um faz de um jeito. A não ser na educação dela, que a gente já. Vai ficar bem alinhado, tipo, o que, que a gente vai falar sobre tal coisa pra. Porque senão a criança é muito esperta. A Bibi mesmo do Cocelo. A, a Tatá fala ferrar, muito. Cara. Ela fala que. A Tatá fala que ela, a Bibi sabe o que perguntar pro Cocelo e o que perguntar pra Tatá. Olha Acho que ela só. Sabe. Pra, tipo assim, aqui eu sei que minha mãe vai deixar, aqui eu sei que meu pai não vai deixar. Então eu vou fazer a mesma pergunta pra ver quem que vai falar. Entendeu? Sabe como a Bibi fala com o Júlio inteira. perdendo as coisas pra ele? Ela vai ganhando ele na graça. Eu já vi ela falando com ele, tipo assim, ó. Ó, é. oh, pai. Fazendo gracinha. E ela, é, uhum. e ela é, tem humor um é igual ele, Ela tem humor um igual ela, faz aquelas carinhas. É, ela é. Do... <laughs> ela é, ela é Ai, não tá esmagar ela. É, ela, é. ela. ela então, é nossa, Vi, de verdade, que gostoso conversar com você. Você falou, tipo, ah, a última vez que eu te vi foi naquela festa da Kéfera. E eu falo assim: <laughs> se eu conversasse com você aquele dia, eu falasse assim, ó, hoje a gente conversou em 2016 a gente vai conversar só em 2023 de novo e você vai ser mãe <laughs> naquela fica... vibe que nós estava vivendo ali Nossa nada a ver vocês Nunca. eram jovens estavam jovens, jovens. pequenos YouTubers não mas foi delícia ter vivido aquela fase tá? foi muito bom acho que sim foi a melhor fase do YouTube vamos dizer assim para viver o YouTube aquela foi. fase foi maravilhosa foi aquela fase foi você sentiu uma nostalgia não saudade mas uma nostalgia gostosa falou meu Deus como muito foi bom. muito eu, eu, eu tenho orgulho de fazer parte daquela fase assim tipo você hum. deve ter também é muito orgulho eu também não, Porra, sim. Todos nós... todos nós. É um orgulho muito legal, tipo, de, de imaginar que hoje é muito mais comum, sabe? As pessoas entendem o que é youtuber, o que é influenciador na nossa época, era muito julgado. E eu que era do interior, provavelmente você deve ter passado por isso, do tipo. É meu chacota, é, é chacota, que dava tonta, risada, fazendo é? um vídeo que, que cabeçuda, tipo, sai daí, sabe? Nada a ver, perdendo seu tempo, uhum. sabe? Passei muito por isso na escola, assim. E hoje tá aí a resposta. Aí, ó. resposta é, vai trabalhar. Você curtiu vir conversar com a gente? Muito, foi demais. Obrigado, de verdade. Você se viu Ah, fica bom. Acabou. Ficou. Ai, que chatice. Fala mais. Ficou cuidado da tua filha. É verdade. É impressionado, Nossa, impressionado. mudou na hora. É verdade, eu sou, é é é sou mãe. É verdade, sou é verdade sou mãe, sou mãe. Não, eu mãe. É mãe. Não, eu fui na festa do Rangel sexta-feira e, tipo assim, gente, meu Deus do céu, eu não desaprendi numa festa. Eu tava, o que, que eu tô fazendo Você aqui? Não mais dançar. Não sei nada, dançava assim. Já tava ó. procurando um sofá. Não tava. Tá. Eu tava tipo. Não, e eu bebi, eu dei é PT, porque um copo, um copo, dois copos, eu já não sabia o que era bebida mais. Você dá um PT e é sexta? É sexta. Da hora. da hora. A mamãe foda, a mamãe dá PT. É isso. Primeiro PT, PT pós mamãe? Aham. Uhum. Aí, uhum. cara. A mamãe deu PT. A mamãe deu PT. <laughs> Merece. Que gente. Mereci um PT. Glória, é isso aí. Merecia. Ai, Vix, mano, de verdade, muito bom, velho. Muito eu bom amei. trocar ideia né, com você. Obrigado, a gente tem que Obrigado. se ver mais. Sim. Tá bom? não só trabalhando exatamente é. gente dá um like se inscreve no canal siga o YouTube todas as redes sociais siga a Lua também tá bom ou <laughs> é eu, eu queria falar também Fala. galera mano sábado a gente vai estar tá é uma em Paris tá ao Fazendo... vivo diretamente de lá cobrindo um evento DC de hip hop one, é, monstro bagulho de dança com a Red Bull, e a gente vai estar tá lá em Paris. Então, sabadão, às três horas da tarde, fica ligado aí. Deixa avisado aqui. Entendeu? É um negócio global. Quem tem o sinal é só nós e a Globo. Então, assiste com nós, rapaziada. Vem Cola com a com gente. Nós. Vem com a gente, que depois a gente... Sabadão, às três da tarde, é mais isso. ou menos? Já deixa avisado aqui? aí. É isso, gente. Amanhã eu tô indo pra França. Vocês estão Esqueça muito tudo. metidos. Ah. É. E depois da França é que... a gente vai pros Estados Unidos é e é passar não 20 não dias tá... lá, irmão. Ah, Outras tudo. coisas. Metidos. Ah. É assim, é assim eu cheguei tá. aqui achando vocês metidos, porque olha esse prédio que vocês estão aqui. Eu não sei se o povo tem noção, mas tá só pra vocês, um monte de coisa, um monte de estúdio é, e não sei a o que, internet. Uma equipe enorme. Eu falei, gente, o que, que é isso? Vocês estão <laughs> muito chique. <laughs> a internet. Você <Ai>. tá achando <laughs> que é só você? Eu faz não tenho isso, não, série. tá? Eu não tenho isso, não. <laughs> não, isso é muito trabalho e muita dedicação, né, não, meu irmão? É isso aí, merecido, merecido. <laughs> Sabadão Paris, tá? Ah. Então é isso, gente. Tchau, fique com Deus, fica com o que vocês quiserem. Até amanhã. Tá bom? Dignidade. Quer falar alguma coisa aí do não. Então, sobre... então. não. Tá não. Tá então ótimo. faz você aí. Dignidade. Já! Já tá. Valeu, caralho.